Olá para você, amigo do ArguileCast, o videocast mais alegre, mais bonito do Brasil. Está começando mais uma edição nesta segunda-feira, é claro. E você vai ficar na minha companhia, Gabriel Sakamoto, nas próximas 2 horas. É isso mesmo, hoje com participações sempre inéditas e especiais. Então não perca cada minuto, cada segundo do nosso programa. Lembrando que você está acompanhando pelo www.youtube.com/ArguileCast. E o seu canal de comunicação com a gente é o Facebook, facebook.com/ArguileCast. Quer mandar uma mensagem para os nossos participantes ao longo dos nossos temas? Fique à vontade. Quer mandar o seu salve, abraço, beijo? Também será muito bem-vindo na nossa página facebook.com/ArguileCast. Mais um programa chegando aqui para você, edição de número 29, é isso mesmo. Estamos quase chegando aí em 30 programas, já mais aí em torno de 6 meses de muita informação, descontração, troca de conhecimento, tudo voltado para você, para que sua segunda-feira seja melhor, para que você tenha um entretenimento de qualidade e começar a semana com o pé direito, porque eu sei que com esse tempo seco, com esse calor, não está sendo nada fácil. O calor é em todos os lugares do país e aqui em São Paulo, onde está localizado o nosso estúdio, não passa longe disso, que está um calor de matar, né? Então vamos lá, mostrando a câmera aí, meus amigos, dá um tchauzinho aqui, ó, na câmera número 1, aí os nossos participantes de hoje. Vamos lá, no lado esquerdo aí do seu celular, ou do seu tablet, do seu PC, do seu notebook, porque com o YouTube agora a gente consegue, né, assistir por diversas plataformas. Do lado esquerdo aí, vestindo uma polo preta, todo elegante aí, um rapaz aí, eu falei, esse é um dos rapazes que a gente pode convidar seus modelos do Arguile aí, ó. Parece um ator de novela das 9. Danilo Lázaro, né, da Mia Narguiles e Acessórios, da Phantom Ball, do Zeus também. Danilo, muito obrigado pela sua presença, obrigado pela participação, seja muito bem-vindo. Obrigado, Saca, obrigado a todo mundo do ArguileCast aí. Eu sei que é um programa que cada dia aumenta mais a audiência e é um prazer, né, estar aqui com a galera e tudo mais, com os amigos, para poder abordar vários temas aí. Com certeza, a gente vai abordar bastante coisa, tem um tema bem curioso no segundo tempo. No meio de campo do ArguileCast aí, já com uma polo com uma cor mais destacada, assim, se assim podemos dizer, né? Israel Melo da Moraes Tabacaria, um grande parceiro que eu conheço há muitos anos e é muito bom revê-lo aqui. Israel, muito obrigado pela sua presença, seja muitíssimo bem-vindo, a casa é tua. Como é que tá? Tudo certo por aí? Tudo bem, graças a Deus, Saca. Muito obrigado pela oportunidade aí. Queria agradecer primeiramente aí a você pelo convite, fiquei muito surpreso, não esperava, fiquei felizaço mesmo de estar presente aqui nesse programa que eu creio que seja muito importante para todos os arguileiros aí do ramo. Ah, com certeza, a gente tenta fazer o melhor possível, mas é uma honra te receber aqui, porque a gente conhece antes de ter o ArguileCast, antes de ter a Moraes Tabacaria, então a gente vai poder conversar sobre arguile à vontade aqui. Terminando nossa trinca de participações desta segunda-feira deste programa 29, Thiago da Tabacaria Vuelo Tabarro, que eu posso dizer que é uma das pouquíssimas tabacarias próximas à minha residência, para minha casa, e eu fico muito feliz. Nesse fim de mundo, né? Nesse fim de mundo, que é a Zona Sul. Thiagão, seja muito bem-vindo, ter um representante aqui, né, da Zona Sul, Zona Oeste, enfim, ali que é próximo. O ArguileCast é todo seu, um abraço para a família Vuelo Tabarro, boa noite. Boa noite, obrigado aí pelo convite aí, Saca. E continue assim, sendo a única loja lá da Zona Oeste. Única não, tem outras lojinhas lá, mas muito obrigado aí, a família ArguileCast aí. Valeu, obrigadão, Thiagão. A tabacaria com o nome mais bonito, né? Isso tem que ser frisado, né? Com certeza. Com certeza mesmo. Então, ó, pra você que está sintonizado a partir de agora, Danilo Lázaro da Mia Narguiles e Acessórios, o Israel Melo da Moraes Tabacaria e também o Thiago aí da Vuelo Tabarro. Thiago, sobrenome? Arenas Lanzo. Arenas Lanzo. Você viu que chique, né? Não só o nome da loja. Pois é, que sou galã, né, Saca? Cara, é sensacional. Lembrando a você que o ArguileCast é um oferecimento de Amazon Ruca. Faça parte aí da família Amazon. Siga Amazon Ruca no Instagram. A Brazuca, junto com a gente, com mangueiras, acessórios como abafador também e alumínio, também aqui no ArguileCast. Sem esquecer do Coco Beach Boomer, o carvão oficial do nosso programa, que nas próximas semanas nós devemos receber aí a nova versão, o Darkmoon, carvão feito para calude, é isso mesmo, para os controladores de calor.
Também junto com a gente, né? A Muca Boa, oferecendo aí hosts sensacionais. Você pode escolher o Micro, o UFO, o New Classic, enfim, qualquer modelo vai satisfazer a sua sessão com toda a certeza. Prêmio Arguilis, a sua loja oficial. Se você quiser repor qualquer um desses produtos aí do ArguiliCast, acesse lá www.premioarguilis.com.br e não deixe, né, de conferir a variedade aí da loja do nosso querido Cadu Carvalho. Sem esquecer também dos nossos vasos também de diversas cores e modelos e tamanhos, da Xixa Glass, dá um timbal lá para os nossos amigos Éder, da Caed Tabacaria, e o Israel, da Gole Tabacaria. E por último, essa aqui que estampa a câmera de Gabriel Sakamoto, a Starbucks Tobacco América del Sul, dos nossos queridos Luiz Pompeu de Camargo, Flávia Pompeu, Mohamed Biltaj, Rodolfo Taveira e toda a família Pompeu, muito obrigado, com diversos sabores sempre, né, para vocês experimentarem. E nesse programa, né, no programa de número 29, temos hoje aqui Tangerine Dream. Basicamente, né, tangerina com um toque aí que ao longo do nosso programa nós vamos falar mais precisamente no nosso intervalo, então você não pode perder. Tá assistindo a partir de agora? Chama seu amigo, chama seu a amiga, chama seu namorado, sua namorada, pai, mãe, porque o ArguiliCast é o programa para a família inteira, então não deixe de conferir, mostrando aqui para vocês a imagem da Tangerine Dream aí, ó, a latinha, predominância de cor laranja, que hoje é o sabor, né, o fumo escolhido aqui para o ArguiliCast, na presença de Danilo Lázaro, Israel Melo e também Thiago Arenas Lanzo, da tabacaria. Oh, tá bom de nome, decorou já, hein, sabe? Sobrenome é comigo. Podia falar umas 15 vezes, não decora nunca. Não, mas... A gente tenta decorar porque é importante, né, saber o nome inteiro. Porque Thiago, Danilo, Israel já nem tanto, né? Mas de Israel já tem um grande famoso, né? Israel Novaes, né? Já não basta isso. Raelzinho, se tiver metade de dele, tá bom, né? E tem outro Israel, né? Aquele o Rael da rima, né? Pô, que deve ser Israel. Meu parceiro, pro... canta comigo lá em Diadema. Muito bem, meus amigos, esse é o ArguiliCast começando. Vou basicamente apresentar aí os nossos amigos, né? Falei que o Danilo é da minha Narguilis Acessórios, também da Phantom Bowl e também do Zeus. Danilo, conta um pouquinho aí da sua história. Você que aí é um dos, eu acredito, né? Pelas nossas conversas aqui pré-ArguiliCast, você é o comerciante mais antigo na área do Arguile, né? Então, nesse ramo, né? Sempre teve, eu tava te falando, sempre teve loja de Arguile, mas nunca especializada. Ela sempre tinha um vão aberto. Era sempre lojas de presentes, os antigos esotéricos, tabacaria mais ligada pro charuto, mas nunca teve uma loja especializada em narguilha, né? Como eu tô há 10 anos no mercado aí, eu comecei com uma tabacaria, presentes e tudo mais, e comecei a colocar os narguilhas aos poucos, e foi rodando, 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 e hoje virou o que virou, né? Aí hoje eu sou fabricante, graças a Deus tô no ramo aí há uns longos 10 anos. Ou seja, muito chão, muito trabalho chão, já foi feito. Muito trabalho, cara. Mas o combustível, a motivação depois de 10 anos continua mesmo, né? É a mesma coisa. Mas sabia muito de domingo, né? Pra chegar onde eu cheguei, sábado, segunda. Já perdeu muitos dias, semanas, né? Nunca, ano novo, já perdi ano novo, Natal, mas graças a Deus, eu sou uma das lojas mais conhecidas de São Paulo aí. Qualquer lugar que eu vou pelo Brasil, viajar, eu sou conhecido. Inclusive, para os Estados Unidos, há uns 2 anos atrás, lá, eu estava andando na rua, lá, fumando narguile, e aí encontrei um cara e falou assim, pô, você é o meu Danilo da minha narguile lá e tudo mais. Pô, cara, é uma satisfação isso em você ver o feedback dos clientes elogiando sua loja em vários lugares. Não é uma questão de, porque o pessoal fala, o Danilo tá se achando, não é questão de achismo, é uma questão disso. São 10 anos trabalhando, né? Então, cara, eu já vi de tudo nesse ramo. E com certeza a gente, né, quer aquele, não um lugar ao sol, né? Não, mas quer aquela satisfação, não, claro, né? É bacana a satisfação. E também o reconhecimento das pessoas, né? Uhum. Porque isso mostra que sábados, domingos que você dedicou... Teve um retorno, né? Isso que é legal, né? Pra você ver, depois de tanto tempo, você vê que você é reconhecido. Mas achar que eu sei mais que uma pessoa porque eu tô 10 anos, meu, longe disso. Tem cara que vai na minha loja de uma semana... Você começou a fumar arguilha faz um mês, que tem coisa que ele sabe mais que eu não sabia, entendeu? Seja, a gente aqui, né, vocês são do ramo e eu que também, eu tô nessa parte da comunicação, tem coisas que eu paro pra olhar e falo, meu Deus, saiu ontem e os leitores... Acesso à informação é muito grande hoje em dia, né? Muito rápido. Então eles já sabem antes de nós, né? É o WhatsApp, é Facebook, é Instagram... Chega na Moraes, chega na Vertabal e fala, ó, Thiago, tem um sabor que saiu ontem... Mas ontem o Thiago tava trabalhando, o Thiago não conseguiu ver e tava muito ocupado. Então é aquela coisa, né? São 10 anos, mas o pessoal, a motivação as pessoas, continua, né? Igual. E você cria muita amizade no ramo, né? Isso que é legal, cara. Eu acho que acima de tudo,
É legal mostrar amizade, ver que tem clientes meus que compram há 7 anos, 8 anos na loja e sempre voltam lá. E você vê que o cara, ele vai lá porque ele tem um vínculo de amizade comigo. Mas isso que é legal, né, cara? É aquela amizade e também aquela parte da fidelidade que sabe como a loja trabalha. Né? Então isso é bacana mesmo. E o cara sabe quanto que eu ralei pra chegar ali, pô. Com certeza. O cara chegava na minha loja, eu tinha 2 narguilhas e 5 fumos. Então pra você ver o que eu criei hoje, de um tempo pra cá, pô, é legal, cara. E ver aqueles caras que me ajudaram no começo, que muita gente não botava fé, né? Há 10 anos atrás, você fala assim, pô, abriu uma loja só de narguilha, você está ficando louco? Não tem mercado pra isso. Mas depois de 10 anos você consegue ver o resultado de todo esse trabalho. Graças a Deus. Israel Mella, eu conheço, mas o nosso amigo ainda não conhece uma tabacaria nova aí em Diadema, né? Faz parte aí da Grande São Paulo. Explica um pouco quem é Israel e um pouco da Moraes. Bom, primeiramente, eu sempre fui fanático por narguilé desde quando eu me conheço fumando com o pessoal, assim, tipo, bem das antigas mesmo. O Sakamoto sabe aí mais ou menos quanto tempo a gente vem lutando aí com narguilé para poder fazer uma sessão prazerosa e tal. Só que faltava algo. Na minha região, cara, tipo, eu sempre tive que me deslocar muito para poder conseguir as coisas de qualidade. Nessa região não tem muita informação, né? Pô, velho. Corri atrás pra cacete, estudei, sabe? Não é um estudo que você faz faculdade nem nada, mas... Mas você vai atrás procurar, né? Você procura, fica ligado ali sempre pra poder estar trazendo coisas novas pro seu benefício, pro seu uso, pro seu consumo, mas também fazer pra uma galera de amigos, assim, que quer saber mais sobre um determinado produto, né? E em Diadema faltava, cara. É muito escasso, não tem... Tipo, tem uma lojinha ou outra que você acha... produtos aí de qualidade, produtos que são tendências no mercado hoje, que é muito difícil você conseguir preço, qualidade, tipo... É tudo uma região de muito difícil acesso, né, meu? Pois é, tudo numa loja só. E eu agreguei meu conhecimento aí, minha força de vontade, para poder tá iniciando esse trabalho aí, que espero continuar por vários anos aí. Daqui a pouco, quem sabe esteja igual o nosso amigo aqui com 10 anos, 10 anos no ramo. Tudo começou com poucos meses, né? Pois é, pô. Eu creio que eu seja o primeiro, assim, de Diadema a trazer coisas novas. A gente tava conversando, são 3 meses por aí, né, de trabalho. Mas aproximadamente 3 meses, sempre trazendo novidade, toda semana chega coisa nova pra gente. E tem muito chão ainda, né? Pô, velho, se Deus quiser. E já começou legal, e a tendência é que só melhore. Pois é, pô, muitos amigos, sabe? O pessoal que não me conhecia hoje conhece pela... Sabe, pela pessoa que eu sou e pela loja que sempre traz benefício. Indo, né? Boca a boca, assim, vai indo. Pois é, pô, o preço acessível ali na região é o que diferencia hoje a nossa loja. Com certeza. Se Deus quiser, a gente vai continuar progredindo aí. Tiagão, conta um pouquinho de você aí, um pouquinho da Vanta Barro. Muitas pessoas lá da minha região conhecem a loja, sempre, às vezes não se recorda o nome, né? Sim, no, mas sempre... O nome mais difícil, né? Mas sempre lembra da loja que está presente no Extra Jaguaré, né? Exatamente. Então conta um pouquinho de você, conta um pouquinho da sua empresa, por gentileza. Sim, então, a gente está dentro do Extra do Jaguaré já faz 12 anos, desde quando foi inaugurado o Extra. Lá antigamente era só mais na parte de presente, tabacos, tipo charutos, cigarrilhas. Mas depois eu comecei por aí também. Todo mundo, agora daqui uns 3 anos pra cá, 4 anos no máximo pra cá, a gente tinha 2 lojas, tinha uma livraria e uma tabacaria, que é inclusive a Livraria Nobel do lado da tabacaria. E aí a gente viu que o negócio ia começar a pegar mesmo de narguilé, a gente vendeu a livraria e demos um foco legal na parte de narguilé. Hoje a gente é especializado em narguilé e tem tudo que precisar de narguilé lá. E tamo aí. Show de bola. Então tem que arriscar mesmo. Se não arriscar e for pra frente, cara... Com certeza. Muita batalha aí. Não é fácil não essa vida de... Com certeza. De narguilé não é fácil não. Então os nossos participantes aqui já se apresentaram, né? Você aí que tá acompanhando pelo youtube.com/narguilécast. Já pegou um pouquinho da essência dos nossos participantes, quer mandar a sua mensagem, facebook.com/arguilecast, já recebemos aí diversas mensagens na nossa página, então não parem, mande seus salves e abraços, porque ao longo do nosso intervalo a gente com certeza vai ler e conferir as mensagens aqui da nossa página, já são muitas pessoas enviando fotos. O famoso Arguilecast, né, Saca? Graças a Deus, cara. Graças a Deus. Graças a Deus a gente vem fazer um trabalho que acho que...
me agradando. Eu não sabia que era tão grande a proporção que tomava assim, não, meu. Nossa, o pessoal falou assim que eu vou lá hoje lá e tal. Todo mundo manda um abraço pra mim, mano. Me dando um salve, vai que eu tô lá. Assim, pô, cara, é muito legal isso, né, meu? Você vê que. Eu fico muito aquela feliz. Aquela sua ideia saiu do papel e tá sendo cada vez maior, meu. Não, eu fico muito, muito feliz com essas palavras e. É isso, aquela coisa, né? Reconhecimento que, pelo reconhecimento. Menos o trabalho tá sendo feito com o maior esforço possível. E é o que a gente faz aqui, né? E só você falar bem, cara. Parabéns mesmo. Isso, obrigado. Ó, e hoje a gente tem três lojistas aqui, mas se eu falar assim, ah, três lojistas, vamos falar de mercado? Não, a gente vai variar, a gente vai falar de assuntos aí mais subjetivos, vai variar da opinião de cada um, que é o seguinte, no primeiro tema nós vamos falar do quê? O tempo ultimamente, como é que ele tá? Tá bom? Tá seco pra caçar. Tá seco, né, Diago? Você é louco. Ó, pode ser lá no Jaguaré, pode ser na Zona Norte, onde tá a Mia, pode ser em Diadema. Se tiver tá uma casa na praia bem emprestada, dá um salve no WhatsApp até, aí. Até na praia e areia estão falando que tá mais áspera do que nunca, cara. Então a gente vai falar o quê? De tempo seco. Dicas para combater o tempo seco. Nós já falamos aqui em um programa, dicas para combater o calor. Mas a questão do tempo seco, ela pode existir com frio ou com calor, né? Sim, no mesmo então, ano. Como realmente. Tá muito quente e tá muito seco, a gente vai... Dicas aí dos nossos amigos, experiências que a gente já fez, desde água, uma água diferente no vaso aí, com gelo, ou até mesmo procurar fumar em outros locais, enfim, usar... Tentar evitar fumo doce, né? Evitar fumo doce, artifícios, não sei, um climatizador, enfim... Qualquer coisa que possa amenizar esse calor. Porque, né? Pra mim é terrível. A parte da tosse é bem complicada mesmo. Olha, eu queria agradecer hoje duas participações que não estão participando aqui no nosso AgriCast, mas estão aqui nos nossos bastidores. Que aqui, ó, ao meu lado tem o André Menezes. O Deck eu não via ele há muitos anos, né? O Israel já via há muito. Até que a gente viu faz um tempinho. Mas o André, eu fumei com ele acho que há três anos atrás e voltei a vê-lo. E é muito bacana. Legal, né? Você tá com ele aqui agora, tava lá no fundo, agora tá aqui. Com certeza. E também o Diego Souza da Real Ruca Brasil. Ele que lá junto com o Dudu Cerqueira, o Felipe Campanelli, todos aí contribuindo, sempre pensando para trazer o melhor da cultura, né? E também da melhor maneira possível. Então, obrigado, Diegão. Obrigado, André, pela presença de vocês. Eles estão aí curtindo o programa junto com a gente. Então vamos lá. Primeiro assunto, dicas como combater o tempo seco. E no segundo tempo, ontem, né? Bom, estamos ao vivo para todo o Brasil. Ontem foi o quê? Dia das Crianças. E a gente vai falar de Dia das Crianças aqui no AgriCast. Mas você tá pensando, vai falar o quê? De brinquedo? Não, vai falar assim, qual aquele setup que sempre vocês... quiseram comprar, assim, que brilhava os olhos e sempre parecia uma criança. Porque a gente, quando vai fazer uma compra... Quando você vai comprar uma coisa em relação à narguile, eu acho que todo mundo aqui tem esse sentimento aquele de criança, né? Parece que tá abrindo a caixa do videogame, né? Porque quer um setup, procura, e aí quando compra, sente satisfação. E também eu queria aproveitar essa parte da criança para falar de sabores, de fumos, que remetem à infância, porque tem sabores doces, né? Aquela coisa de bala, chiclete, sempre tem, né? O narguile vai comer a infância, inclusive, cara, porque... Ele trabalha esse lado da nostalgia muito forte, né? Ele bate muito forte porque... É balinha, é chiclete, e até mesmo na hora que você faz a compra, parece que você tá esperando aquela caixa de Lego, enfim, né? Ou aquela bola de futebol, aquele carrinho, enfim. Vamos falar desses dois assuntos hoje aqui no Arguilha. Os clientes lá, quando compram um Arguilha, o olho brilha, cara. Ah, com certeza. Eu sou um deles. A cada compra que eu faço, pode ser um roche novo, pode ser um furador. Bicho, a felicidade tá lá na casa dos 10 mil pontos. Quando eu era criança, tinha minha mãe foi viajar lá pra Europa, né? E ela trouxe um arguilha de marfim, né? Eu tinha uns 6, 7 anos, eu ficava vendo aquilo, nossa, que isso aqui, mãe? Quer dizer, nossa, que bonito, né? Que bonito. E mal sabia que no futuro ia trabalhar com aquilo, cara. E eu ficava vendo aquilo ali, pedindo que era uma arminha e tudo mais. Mas, ó, essa história é muito boa, eu quero que você explique mais um pouco no nosso segundo tempo, mas vamos voltar aqui pro nosso primeiro tempo agora do ArguileCast. O tempo tá seco, pra vocês três, eu quero a opinião de cada um. Não muda nada pra fumar? A muda, né? A muda, não dá pra assim... Você sente um pouco... Você sente mal, assim, de algumas situações, Charles? Não é todo dia que dá pra fumar a sua essência preferida, que nem, tipo, uma spice de chá, e você vai fumar, puta, esse calorzão é impossível fumar. E se tivesse um tempo, por exemplo, mais úmido, você fumaria? Ou às vezes pode ser o calor que seja o fator principal? Acho que mais o calor. Pra mim, o calor, assim, não faz muita diferença o mais seco, assim... Entendi. Mas é um tempo que alia, né? A secura com altas temperaturas, né? Então, sim. Pode baixar a pressão. Então, eu tento evitar fumo doce, né? Você evita... O que você evita, Danilão?
Ah, evito fumar fumo doce, que nem na minha loja tem ar-condicionado, né? Então é mais sossegado você fumar lá no fundo e tudo mais, porque minha casa é muito quente, né? Então como tá ar-condicionado, você coloca um fumo doce lá, cara, meu Deus, a pressão vai some. Então, eu acho que tá totalmente desfavorável, né? Igual o nosso colega já disse, é fumo doce e o argila em si, né? Dá uma caída, né? Quando tá num tempo muito seco, cara, é complicado. Você fuma, mas você não fuma com aquele prazer. Como é você... somente aqui. Pois é, cara. O cara despachar é a princesa preferida, cara. Deixar de fumar, ela é triste, velho. Não é, agora então, ela tá embaçada. É complicado, não é todo fumo que você consegue fumar com o prazer que você fumaria num tempo úmido. Independente, né, do sabor, o tempo seco ali influencia? Ah, ele influencia na fumaça, né, cara? Você sente a fumaça meio quente, entendeu? Tem várias dicas aí que a gente já conhece, vamos citar aqui também, para estar melhorando um pouco isso, tá sanando um pouco essa questão aí, mas... O blog tem uma dica nova todo dia, né? É incrível. É, pô, eu pessoal, queria mandar um abraço. A atividade do pessoal é boa. Um abraço, pô, pros engenheiros do blog, cara. O blog... Além de dar uma preguiça de montar, eu acho aquele calor. Nossa, você fala pro teu, eu vou montar. Uma leseira. Pra mim, o tempo, o quente... Ele às vezes prejudica um pouco, mas esse tempo seco é pior pra mim, porque se eu não esqueço de beber um pouco d'água a cada 10 minutos, eu começo a tossir. E aquela tosse que é incontrolável em algumas situações. Você tosse tanto, você já fica com receio de querer puxar e começar a tossir. Eu tenho sinusite, bronquite e rinite, cara, então aí piora. E aí tem que ir no bisumento mesmo. Não é tempo, aí não é o tempo quente nem o frio, né? É o tempo seco, né? O tempo seco. Aí piora, né? Agrava, né? A respiração, mais a situação, né? Então a dor de cabeça anda junto com a sinusite, né, cara? Então, e foi o que eu te falei, evitar fumo doce e fumo entolado a maioria, né, cara? Como eu fumo 8, 10 horas por dia, então eu tento fumar fumo. Tá fumando pouco. Fuma bem, cara. Você fuma 8 a 10 horas por dia. Fumo de poeira, toma um café. Que anda me salvando, o que anda me salvando. Eu acho que isso aí dá minha média de toda semana. O que anda me salvando aí é o freeze, né, cara? O que dá aquela sensação mesmo de refrescância. O Brian Freeze aí que veio pra, agora tá pra inovar o mercado aí nesse quesito de seco aí que a gente... Você falou, né, dos engenheiros do Arguil, né, os famosos, né, professor Pardal, aquele cara que dá um jeito, remexe ali, consegue... Coloca um balde ali e faz um negócio. Ó, eu vejo balde com gelo, né? Isso não é uma coisa muito trabalhada, não é uma engenharia, mas é uma ideia... Uma ideia boa, que sensacional. Não, muito funciona, gasto, né? Que eu não via muito lá fora, mas aqui ela é muito praticada. Não só porque aqui é mais quente, né, um país... de altas temperaturas, mas também o pessoal aqui, realmente, quando tem um problema, eles vão atrás da solução e, custe o que custar, vamos salvar a situação, no momento, né? Eu vi uma foto no Instagram lá, o cara tava fumando, o cara falou assim, pô, eu vi aqui no Brasil, o cara escreveu, né, em inglês, né, esse balde de gelo, eu vou experimentar aqui. Então, até o pessoal de fora vê essas ideias aqui desses malucos brasileiros e copia. Vocês vocês costumam usar, nunca fizeram essa experiência de usar balde de gelo? É, eu nunca fiz a experiência, não. Posso colocar gelo na água, né? Vai direto na água, mas não envolve o balde mesmo, não. Tem gente que congela, né? Exatamente. Mas, coloca o vaso junto com o cara. Eu não sei, eu vejo congelador. Perigo, eu já perdi dois vasos de cristal assim, viu? Tava na praia bêbado, coloca no congelador aí, vai pegar. Já era. Você fez a experiência e deu errado? Eu já fiz essa experiência, cara. Do balde de gelo, tipo, realmente dá uma melhorada, dá uma refrescada na fumaça, não fica aquela... fumaça gelada, como todo mundo imagina, pô, um arguile com chile vai resolver meu problema, às vezes acaba se decepcionando aí, né, mas dá uma melhoradinha, cara, dá pra fumar tranquilo, assim. Coloquei a água no vaso e coloquei no congelador, falei assim, pô, ficar uns 15 minutos, vai estar gelado, né, esqueci lá, aí já era, quando vai pegar, já era. Aí, né, aí o vaso se foi e a tristeza ficou, né. Mas essa questão do balde é aquela coisa, né? Porque as pessoas podem pensar o quê? Ah, não, vai deixar mais úmido, né? Vou sentir melhor. Não, basicamente, né, a função da água é resfriar, né? Resfriar. É deixar a fumaça mais geladinha, né? Mais ou pelo menos mais, né, próxima da temperatura ambiente, né? Uhum. Então, se tiver frio, né? Eu já tive experiência de fumar no inverno a mais ou menos 1 grau. E a fumaça era congelante com fumo doce. Ah, cara, fumar no inverno é muito melhor que fumar nesse tempo seco, sem comparação. É melhor. É, tem gente que não prefere, tem cliente meu doido, eu falei assim, pô, fumar no calor é melhor, fumar blueberry, meu. Fumei o fim de semana todo, mas é gosto, né, cara? Não cai bem, né? A gente sente mal porque
o doce é a mesma coisa que você pegar e inventar de fazer um brigadeiro 10 horas da manhã e comer no sábado. Você vai sentir um enjoo. Eu que tenho gastrite cara. Nossa. Exato. Eu vejo você todos os possíveis. Você viu, né, Diego? O cara tem rinite, bronquite, sinusite, aí já não pode fumar no seco. Aí tem problema com gastrite. Rinite, eu tenho. Não pode fumar muito doce. Aí ele fuma 8 e fuma 8 roches. 8 roches por dia, brincando. Acho que deve ser só de menta. É 3 remédios pro estômago por dia. É. Mas é aquela parte, né? Todo mundo confunde. Ah, vai deixar mais... Eu vou me sentir bem. Não, ele vai resfriar somente a sessão, né? Ele vai deixar a água mais geladinha e vai dar aquela sensação um pouco melhor pra você não ficar puxando aquela fumaça quente que é... Mais apropriado de fumar. Que é uma sensação pra mim horrível. É horrível. A não ser que você tá na praia e o ambiente é propício pra você puxar... Assim, vai acontecer de fato você puxar a fumaça quente. Não tem lugar aberto. Não tem pra onde você fugir. Tudo bem. Eu já vi cara que enterra o vaso, o jarro do narguilé na areia úmida. Olha, acho que seria... Eu vi, acho que foi o Nelson Iraola do Narguilé Club. Acho que ele fez alguma... O Diegão tá me lembrando aqui. Ele fez esses dias aí que ele postou que ele tá enterrado ali no vaso. E aí ele falou que botou uma sacola em volta pra não entrar areia, nada, não sujar o vaso. Já vi isopor já, isopor de cerveja. Ele colocou lá, abriu um buraco no isopor lá e colocou a cerveja junto do narguilé. Nossa... Ficou uma coisa bonita, né? Show de bola. Mas eu acho que o principal, né? Vamos falar dos principais métodos, aqueles que são eficazes mesmo de fato, a eficácia realmente é alta. Eu considero os líquidos. Água, suco. Para combater esse tempo seco, mais calor, eu acho que só isso. Aliás, só isso líquido, não. Né? É o principal. E depois, né, usando gelo, enfim, artifícios como Brain Freeze, Ajudada, a Sogook, a Breezy Rose. Sim. Mas eu acho que os líquidos, Thiago, não sei se você concorda comigo, são os principais aí, os aliados para que a sua sensação seja cada vez mais tranquila. Com certeza, com certeza. Você é um cara que se cuida assim na hora ou você... Ah, não, tem que ter uma cervejinha, acho que ajuda bem também. Ah, não, porque pelo menos regula a temperatura corporal, né? Então, cervejinha vai bem. Cerveja, vai por mais bem. Que ela te seque no final. No outro dia sabe como é que você vai estar, né? Mas na hora é bom, né? Na hora, realmente. Eu acho que a água é o ideal, cara. Você toma uma água geladinha ali, não... Trincando mesmo, dá pra fumar. Ajuda bastante nesse quesito aí do tempo seco. É, porque se a água estiver quente, não ajuda também muita coisa. Ah, sempre tomo líquido fumando. Eu fumo esses rochas aí que vocês falaram por dia, 10 rochas, mas sempre tomando algum líquido, cara, porque senão não tem como não. Agora eu sei quem tá acabando com a água do. Enchendo. Tá tudo na norte lá. Enchendo 8 vezes o vaso. E tomando 1 litro por rocha. Isso é pior que lavar calçada, viu? Dá muito, tô. Mas é verdade. É, pra quem. Todo mundo acha que é brincadeira, né? Mas aqui, ó. Água, garrafa d'água. Eu pedi a gentileza pro Israel pra encher uma garrafa, porque tem que ser uma garrafa mesmo. Tem que ter bastante água pra tomar. Porque, bicho, se não tiver água, um abraço. Você vai se sentir mal de fato. Aquela coisa, dor de cabeça, né? Sim, uma muito, questão muito. Mais intestinal, uma coisa mais interna. Coloquei uma geladeira na minha loja para os clientes, inclusive. Né? Então, eu acho que esse é o principal aliado de quem tem dúvidas de como combater o tempo seco. Mas aí, por exemplo, a gente pegou a questão da Brain Freeze, que o Israel citou, né? A Brain Freeze, né, para quem não sabe, é um líquido, né, que você adiciona antes de preparar o roche, que ele dá a sensação de mentolado, né? E eu acho que ajuda, de fato, também. Não, ajuda, com certeza ajuda. Dá uma gelada legal, mano. Dá uma gelada, né? Só com isolamento, um Brain Freeze, aí uma água gelada vai ser feliz. Exatamente. Anda salvando, né? Por poucos minutos, salvando. Né? Porque vai o gosto, a água vai esquentar. E tem um outro acessório, né? Que são as piteiras de gelo, né? Que eu citei, né? A Breeze, a Sogook, né? A primeira de todas, que foi a Mystic, né? Nossa, essa era das antigas, hein? Que é muito antiga e ela funcionava, de fato, naquela época, mas depois da chegada da Sogook, ela foi um pouco esquecida porque a duração era maior, né? E até a forma de... E até a duração do produto em si era maior, né? Chegou uma chinesa lá na minha loja esses dias de gel aí e tudo mais. Pô, a duração dela é boa, cara. Eu fumo com ela lá, é legal. Mais ou menos quanto tempo você coloca? Uns 40 minutos? Uns 40 minutos. Eu já deixo umas 15 já, né? Pega uma, troca uma, pega uma, troca uma. Que são 8 a 10 por dia. É o problema automático, hein? O problema da Mystic, cara, que ela sempre abria, velho. A minha, principalmente, tipo, quando tava legalzinha... Não sei o que dava naquela piteira que ela abria, não sei, o gel... Sempre tinha algum problema. Pô, geralmente era de...
Sendo que a Soguca é de pano, geralmente, né? Agora, as que vieram de plástico, ela, acho que ela rende mais, né? A durabilidade da refrescância dela, então acho que ela dura mais congelada. É, eu gosto muito. Eu faço uso... No último verão, que tava muito seco, né? Porque começou em janeiro, né? O tempo seco, né? É. E aí todo mundo esperava aquele janeiro cheio de chuvas, né? Que costuma aqui em São Paulo, que os prefeitos têm as maiores dores de cabeça, né? Em resolver, era bueiro, enfim, é uma série de problemas e não choveu. E daí eu senti muito a falta da umidade, né? Cara, que tava legal. Sente pra... E, por exemplo, e ela foi de muito bom uso, porque além da piteira, né? O lado bom, né? Porque ela fala assim, ela esquenta, ela derrete o gel líquido, né? Transforma mais líquido, né? Muito mais rápido. E deixava a piteira úmida, molhada. Então, ela meio que umedecia a sua boca, seus lábios automaticamente. Então, deixava até que você bem razoável. Por mais que a temperatura já não era altíssima, já não era gelada, mas você sentia bem, né? Mais refrescante, né? Mais refrescante. Até ficava babando na piteira, né, saco? eu juro pra você que era... Eu juro pra você que era só a piteira. Ficava com os beiços molhados, dava o saco. Era só na piteira, né, saco? Como a gente falou no outro programa, né, que tava a presença da Carolina Gontunes, né? Famosa boca de piscina, né? Quando vai pro Borg, né? Você vai pegar a mangueira, parece que passou pelo... Cara, eu babo, tsunami, eu, né? Eu babo na mangueira, hein, cara? Porque eu deixo o argueiro ligado lá, aceso, porque também é uma forma de marketing, né? Pô, o cliente chega e fala assim, pô, tem muito cliente que nunca fumou, né? Como é que é e tudo mais? Aí o cara vai lá, eu mostro pra ele e tudo mais. Pô, isso é muito legal, cara. Essa é a sua vantagem, a minha. Lá no Extra não tem como. Assim, não tem, Thiago? Não tem, mano. Além do espaço ser pequeno lá, né, gente... E ainda é proibido, né? Não, é, então. A gente não tem como fumar lá dentro. A não ser que a parte da segurança um dia goste de fumar aqui. É, então, mas nem isso, né? Tô esperando chegar um chefe lá que curte o narguilha. Na minha, por exemplo, é numa galeria, né? Hoje eu tô localizado numa galeria, bem próximo ao centro de Diadema, né? E eu não sei que... Até agora eu tô agradecendo o dono da galeria que deixa eu fumar tranquilamente. Eu fecho a porta, coloco um ventiladorzinho e fica tudo bem. Na minha loja tem uma parte... A partir da frente da fachada e por trás tem um vidro que o pessoal fuma lá no fundo, né? E aí você falou do, né? A gente falou dessa parte de ventilador, dessa parte, vamos pegar essa parte mais, né? Os acessórios que não são do Arguile. Ventiladores, umidificadores de ar, climatizadores, ar-condicionado, eles ajudam de alguma forma a sessão em si? Ah, pra mim, no meu caso, eu acho que ajuda com certeza, cara. Dá maior diferença fumar no ar-condicionado que fumar em casa, por exemplo. Que no ar-condicionado... Por mais que ele deixe o ar mais seco, você sente um pouco, você sente melhoria, assim? Com certeza, eu sinto. Ainda mais que eu tenho todas essas it aí, né? Bronquite, renite. Pra mim, ajuda muito, cara. Pra mim, isso daí é primordial. Tanto que tava quebrado o ar na minha loja, eu falei assim, não, pode instalar. Já instalei mais um. Agora tô com 3 ar-condicionado na minha loja, cara. Então... Isso daí eu tô sossegado. E você, Rael, já teve essa experiência de fumar no ar-condicionado, no climatizador, no umidificador e sentiu melhor do que fosse sem eles? Ah, claro que é melhor, né, cara? Eu considero muito melhor pela temperatura do ambiente, né? Não só como o arguilho em si, eu acho que o ar que você tá tipo, inspirando ajuda muito na sua sessão, cara. Você tem que tá bem no local onde você se encontra. Tipo, independente se tiver seco, você tem que dar um jeito para poder estar melhorando. Com certeza. E você, Thiagão? É o que você falou, né? O ar, ele deixa um pouco o ambiente mais seco, né? Tem gente que não se sente mal com o ambiente mais seco, assim, para ficar tossindo, essas coisas, é pior, né? Com certeza. Mas com certeza, fumar no ambiente mais geladinho é bem mais agradável do que num calor... Absurdo terrível, que tá fazendo, né? Ultimamente, né? Não tá dando. Exatamente. Você imagina o pessoal do Paraná lá, né? Aquele pessoal do blog lá do Real Hulk, tem muita gente do Paraná lá, ela faz 52 graus na sombra, não, né, cara? Que é pior que aqui, meu Deus do céu. Cara, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Minha família é do Paraná, passei aí no mínimo 15 anos aí de férias com ele lá no estado do Paraná, né? No norte do Paraná. 15 anos? É. É, até os 15 anos eu passava direto. Segundo paranaense, né? Nem sou meio paranaense, né? Mas na metade aí da minha vivência foi lá, nas férias. E cara, é muito quente. Os paranaenses, né, meus amigos paranaenses que assistem o Arguilecast, pode mandar aí no facebook.com/Arguilecast e confirmar, porque é uma região muito quente, e em alguns casos muito seco. A gente jogava futebol, que era coisa de... Jogava uma água na quadra de concreto e ela secava em questão de pouquíssimos minutos.
Quantos segundos, né? É, não, se não segundos, exatamente. Dava nem pra cair direito, pô. Você se ralava todo. Não, cara. Cair era um abraço. Cair era pra direto pra casa, fazer um curativo. Ou era direto. Ou dependendo da situação, vai pro hospital, porque. Isso que é uma boa é fumar na piscina, né, saca? Ficar na piscina fumando. Olha só. Daí que essa é uma boa dica. Piscinas. Quando o corpo ele está, né, envolto d'água. É, envolto d'água. Não vou falar de chuveiro, né? Ninguém toma banho. Eu acho que ninguém, assim, conscientemente, ou de uma forma... Eu não duvido de nada, viu? É um engenheiro do Jean Carlos toma, cara. Eu acho que o nosso amigo Jean toma. Eu acho que o Campanelli, o Edudu aí já fizeram isso daí. Eu já, digo assim, né? Tiagão, numa questão assim, eu fumo com uma certa regularidade e assim, 2 a 3 vezes por semana, eu fumo lá ou quando tem oportunidade. Eu acho que chuveiro é pra tirar uma foto, né? Pra fazer aquela famosa zoeira. A zoeira. Ah, mas tem camarada nosso aí que eu não vou nem citar nome que tomava banho na sauna, cara. Com os amigos, na sauna, na hidromassagem, fumando argila com tipo 2, 3 amigos. Eu acho meio esquisito, mas... É meio estranho. Ah, tem de tudo, né, meu? Ah, nessa vida a gente tem que respeitar. A gente respeita. O argila é a nossa paixão, mas a gente respeita a opção de cada um. Né? Cada um gosta de uma coisa, né? Fazer o quê? E a piscina? Vocês já experimentaram fumar pra ver se dá uma melhorada e dá mesmo? Cara, eu acho piscina, que então, não... pra mim é triste. Eu acho que não melhora porque... O argila e a fumaça passa diretamente na sua garganta, cara. Independente de você estiver dentro ou fora da piscina, quem sofre é tipo... Você não vai tomar água submersa, você não vai fumar o argila submersa, né? Você... Exatamente. É, mas eu acho que elas... Eu acho, minha opinião, é que ela ajuda... Que ela refresca a corporal, sente, né? Então você tem uma sensação... A parte do corpo, né, do organismo, você fica um pouco melhor. Mas quando você puxa a fumaça... Acabou toda essa água que tá em volta de vocês, esses 20, 30, 50 mil litros de nada adiantaram, né? Porque é aquilo que você disse, né? E a tendência é piorar, né? A tendência é piorar, porque você tá ali na água gelada, fumaça quente, achando que tá legal. Quando você sai e aí você fica no exposto ao sol, você já vê como é prejudicial, né? Então eu não vejo como um ponto positivo. É uma forma de se refrescar sem fumar argila, né? Piscina serve pra você curtir quando você tá querendo só... Nadar, né? Ficar ali tranquilo. Você engana você mesmo, né? Tipo é aquela coisa, né? Porque nesse caso, vale até, né? Vou fazer um parênteses aqui, né? Um adendo bem rápido. É igual falar que não faz mal, né? Todo mundo fala, fumar não faz mal, né? É aquela coisa. Você está sempre contando uma mentira, alimentando uma mentira pra você mesmo e não tá querendo encarar os fatos, né? Como eles realmente são. Mas é legal, né? Cara. É bem interessante. Eu acho que fumar na, tipo... É, você curte uma piscina, tá? Dá uns mergulhos, mas fumar, independente do lugar, eu acho que é sempre bom, né? Exatamente. E falar do lugar mais perigoso, que a gente citou agora há pouco. O lugar mais perigoso pra se fumar nesse tempo seco... Acho que é na praia, não é não? Pra mim, é a praia. O calor insuportável. Porque é um calor ali que você tá exposto, geralmente, né? Você não tá com roupa protegendo, né? Você tá exposto o corpo ali direto ao sol... Mesmo numa sombra, você tá perdendo muito líquido e tá fumando, porque fumar você perde líquido também. Claro, claro. Ainda bebendo ainda, talvez. Quem nunca sentiu a boca seca, né? Por exemplo, fumar e falar, nossa, preciso tomar uma água, preciso tomar um suco, preciso me hidratar aqui. E a cerveja? É, cerveja, enfim, qualquer coisa, né, Tiagão? Que, claro, que claro. Mole a garganta, né? Você fala, cadê cerveja? Cadê água? Cadê meu... Que noidado, né? Cadê cerveja, o drink? Né? E aí as pessoas... E na praia é tudo muito mais, né? O consumo de beber é mais, fuma-se mais, que a galera tá animada, todo mundo tá com aquela coisa de curtir, mas eu acho muito perigoso, tem que tomar muito cuidado. Por exemplo, você pode se divertir aí tomando sua cervejinha, enfim, mas a água é imprescindível. Minha namorada, que nem costuma dar fumagem, foi pra praia, ela ficou fumando fumo doce lá, ela meio que passou mal, viu, mano? Tô tomando uma vodka também pra ajudar, né? Mas eu acho que nem foi... eu acho que a bebida alcoólica em si não deve ter alterado tanto, mas a questão de não ter tomado uma água... É, então. Não foi por ter tomado uma coisa, foi pela falta de outra, entendeu? Eu acho que influencia pela questão da pressão, né, saca? Quando a gente toma uma bebida, a gente sabe que a pressão varia bastante, sim, cara. É um pouquinho de tudo, né, cara? Mas é que além dela... Né, você perde muito líquido, eu acho que é essa questão. Perde-se muito líquido e você não repõe da maneira necessária. É, você repõe no líquido frio, toda hora. No tempo mais úmido, você consegue trabalhar isso de uma maneira mais interessante. Mas, a ideia geral é sempre repor o líquido, né, cara? Sempre ficar se hidratando pra não dar esse problema. Eu acho que... Eu falo, tem que tomar com muito cuidado.
Quantas vezes você não... Porque as pessoas... Aí vou pegar um... Fazer pega um... aquela porção salgada na praia também, né? E com arguilha. Fazer um outro parênteses, né, Thiago? Não sei se você já sentiu ou você já, né, vivenciou uma história de amigo. Quando fuma e dá dor de cabeça. Muitas vezes acho que é o carvão, mas você tá usando um carvão de coco, né? Que é um dos carvões, né, com mais qualidade mais no mercado. Ou um tabaco em si, porque... Ah, fala aí, eu fumei um tabaco de uma marca legal, usei um carvão bacana, a água tava certinha, a stem tava limpinha, o corpo, né? O roche tava show, furação, e aí senti dor de cabeça. Às vezes não tem nada a ver, né? Não tem nada a ver com aquilo que você montou, né? Exatamente. É a falta de cuidado com o próprio corpo, né? Sim. De tá fumando muito tempo com o sol ali na cara. Exatamente. E se você não comer antes também, eu acho exatamente. Que ajuda também a você passar mal, né? Só beber, que nem tava comentando de ir pra praia, só beber. É, pode, a comida cara, é primordial, cara. E você não comer nada, eu acho que a tendência de você passar mal é muito maior. É muito grande, né? Porque realmente faz um efeito ali, um boom na hora que você vai... Depois que você vai ver, né? Já era. É, fumar de estômago vazio não vira, não. É, eu principalmente não consigo fumar se eu não estiver bem alimentado, cara. Senão eu sinto uma dor de cabeça tremenda. Eu acho que é bom, sempre bem você tá bem alimentado, bem hidratado, para poder ter uma sessão mais prazerosa aí. Ó, eu vou pegar aqui alguns comentários aqui da nossa página, facebook.com/arguilicast. Alexandre Duarte... Ele fala, aqui o Arguile não para, mesmo no calorzão. No calorzão. Ele fala, saca, belo programa hoje, tá foda. Abraço. Ele falou, calor de 40 graus, um gelo no jarro ajuda muito mesmo. E é uma cidade do Paraná. Chutem aí, vocês... Arapongas, o que que é? Paranavaí? Tá lá embaixo. Nossa. Tá na divisa. Tá na divisa. Aí eu já não sei mais, eu não manjo muito do Paraná, não. Mas uma cidade... Ó, agora você vai acertar. Uma cidade que faz divisa com o Paraguai. Foz do Iguaçu. A famosa, né? A famosa Foz do Iguaçu. Eu já tive presente em Foz do Iguaçu e eu me encontrei com o grande Rodolfo Taveira, né? Da Starbucks. E era só ar-condicionado, no mínimo. Só que é como a gente tá aqui. A gente tá no ar-condicionado, mas tá um tempo de 22 graus, 23 graus, né? Não tá nada frio. Você vai ver São Paulo, relativamente, é a temperatura mais baixa do que essas cidades, né? E lá é muito grande. O calor é muito grande. E é seco. O calor é em todo quase. Eu chamo de deserto do Iguaçu, cara. Ou Foz do Saara, porque é um negócio... É um negócio inexplicável. É muito quente. E quando eu fui, Diegão, acho que... Se não me engano, era 43 graus num 28 de dezembro, cara. Então imagina. Sensação térmica no inferno. Tu tava querendo curtir, descansar, só que sua preocupação era em se manter bem. Falar, nossa, onde tem água? Aí você queria tomar uma cerveja e falar, nossa, preciso de água. Porque eu sou aquele cara que, meu, o tempo seca rapidinho. Pô, eu preciso tomar água frequentemente. Vai ao banheiro por causa da ingestão altíssima de água, mas pelo menos o corpo está legal. Você vai dormir e calor lá. Se não tivesse um ar-condicionado, bicho, a situação era... insana. São Paulo e agora assim vai, também. E agora vai ter o um evento lá em Foz, dia, se eu não me engano, dia 13, né, que eu vou lá, espero que vocês possam todos ir aí. Eu vou estar presente, eu vou estar presente. Israel vai, o Danilo vamos ver, dá um jeitinho. Vamos ver, né? Eu vou no de Maringá agora, ó, aí que levo, o calor também vai estar grande. Leva o Dé, se o Dé quiser ir, né, vai com a gente aí. Diegão também, pra ir lá curtir com a Real Ruca, lá, apresentar um pouco do grupo de vocês, mas se preparem, que o tempo é absurdo. O que o Alexandre fala não é mentira. Ele está sendo totalmente verdade. Ó, tem mais uma mensagem aqui do Dudu Cerqueira. Famoso, Eduardo, né? Parceiro da molecada, famoso Dudu Cerqueira. Ele fala que 41 graus hoje marcava o termômetro do carro em Paranavaí. Paranavaí, para quem sabe, é próximo a Maringá, né? Teve o Ruca Paranavaí lá do Thiago Schotten e do Gessé Oliveira. Então, o Paraná, você disse tudo, Danilão. Se aqui tá quente, imagina o Paraná. Ó, outra mensagem aqui de um grande parceiro que eu tenho que mandar um abraço especial, que é o Cauê Stremel. Obrigado, Cauê. Ele que é do Dicas de Arguile. Ele fala, saca, programa sensacional. Aqui em Curitiba tá muito quente, só com piteira de gelo e fumos cítricos. Eu já sou mais adepto da ideia do Cauê, que é fumos específicos. Porque senão... É principalmente 15 minutos, ao fumo. Acho que é 15 minutos ao fumo. E cama. E cama ou banho pra dar uma renovada, cara. Porque eu não consigo. Eu não sei vocês. Não. Vocês falaram que em algumas situações dá, mas pra mim, eu sou um cara que...
se não for mais próximo do ideal ali... Não fomentou lá um cítrico, não consigo, não, não consigo mesmo. Né? Aí fala, ah, o saque é fresco, o saque é... Não, não, não é uma questão, tá certo, o organismo não cai, não bate legal. O Chico Integra aqui dentro não trabalha bem. Eu acho que ele é meio fresco mesmo, mas eu sou rápido... Eu sou mais apto a fumo mentolado, cara. Eu acho que um Kenny Mint excepcional, um Amiso Menta sempre... Cara, como eu fumo 8 horas por dia, são 8, 10 horas. Se eu fumar Kenny Mint, cara, eu vou fechar a loja, cara. Ó, pra ser bem sincero, você pode fumar todas as mentas possíveis de todas as marcas, que ainda vai sobrar a loja. Vai sobrar a loja. É bom que você... Ó, o Danilão é um cara que pode... É o pessoal que climatiza o setup, né? É só pra menta. Um dia só já figurou um arguilho de menta. Um não, dia só virou dois papéis. Não tem essa daí, não. Você, o arguilho ficou três meses. Pra virar de uma... Quer dizer, que de madeira, o cara fuma 3 meses, né? Se empolgou as duas maçãs, pegou. Lá não, é 24 horas, já era. Um já tá menta pura. Esse tempo seco ainda, o sabor, ele realmente... Deixa mais acentuado o gosto do arguilho. É, cara, principalmente isso daí, tentar evitar fumo doce. Pra mim, se eu fumar fumo doce com esse tempo aí, não vira não. Eu até fumo, cara, mas não consigo fumar com o jardim. Mais um abraço, né? Que eu fumo. Ó, tem mais mensagens aqui do meu grande parceiro Augusto Zen, o Guto lá da Dama Tabacaria. Ele que é de Ribeirão Preto. Eu não sei se vocês já tiveram em Ribeirão Preto, mas... Faz um calor do inferno. Quente. Eu fui em meados de novembro. E é a Foz do Iguaçu do Brasil. Ou do Brasil, de São Paulo, perdão. Cara, é muito quente também. Tanto que lá... Tem um evento lá agora, né? Exatamente. E nós que somos de São Paulo, somos praticamente obrigados a comparecer em Ribeirão Preto. Diegão. O Diego tá me enrolando há 3 meses pra ir na minha loja, saca? E não vai, cara. A gente vai dar um jeito, só pegar, cara, o metrô. Não. Ó, vai estar o Zóio, vai estar o Gil... O Gil vai sair lá de Foz do Iguaçu. Então a gente não tem desculpa. É 3 horinhas a gente tá lá, cara. Aí o Guto, ele fala aqui. Ribeirão Preto, Boca do Inferno. Cara, imagina. Minha tia morava em Catanduva, ali perto. Meu Deus, cara, não dá pra ficar lá não, meu. Cara, a sensação nessas cidades é impressionante. Tinha um cachorro desmaiado na rua lá pra você ver, meu. Saí da rodoviária, tinha um cachorro desmaiado na rua. Aí eu perguntei assim pro cara, o que aconteceu? Eu falei assim, não, acho que falta é calor mesmo. Nossa senhora, onde eu tô, meu? Exatamente. Você não ofereceu um arguilho de mento pra ele? Pra dar uma revivida, né? Podia funcionar. E o último tópico que eu queria citar nesse tema... É sobre uma parte que as pessoas esquecem, que não está durante a sessão, mas está ali no preparo, ali na organização de todo o seu mundo do arguile, que é a preservação dos fumos, né? Que nesse tempo piora-se muito, né? Vamos pegar aí, né? Para quem gosta da Tangiers, né? Uhum. É um tempo que é um tabaco que precisa climatizar, né? Ele precisa de algumas horas aí, dependendo da linha, para dar uma... Pra ganhar umidade. Enfim, esse já tá muito, muito difícil. Mas então, sem climatizar com esse tempo. A não ser que use, enfim, um climatizador, um umidificador de ar que dê uma umidificada. Mas aí nem todo mundo tem esse acesso, né, Diego? Tem gente usando aquelas estufas de isso. Deixar gelado. Sério? Já. Nossa senhora. Deixar ali dentro da... Climatizando. Meu Deus do céu. De tudo, e, mas também tem uns tabacos normais que não precisam da climatização, né? Que representa aí 95%, né, de todos eles. Que tem que tomar um cuidado, né? Eu falo, não deixa aberto, principalmente no tempo seco. Porque o melaço, corre o risco dele secar muito rápido. Independente de falar assim, ah não, tem muito melaço. Mas deixa exposto ao tempo seco e quente. É verdade. Tem uma galera que é acostumada a colocar o tabaco na geladeira, cara. Eu acho que, particularmente, não... Acho que isso não muda em nada, né? Porque o tabaco vai esquentar depois, né? Eu falei num programa aqui que isso é um processo reverso. Por exemplo, na geladeira. Quando você... O que acontece com o produto quando você coloca na geladeira, Thiago? Ele seca. Ele seca. Sim. Você vai pegar uma comida que você tá ali, colocou na Tupperware, por exemplo, ou guardou a própria panela. A panela nem tanto, que às vezes dá uma ajuda. Mas uma Tupperware, por exemplo, contato ali já direto, claro, no plástico, no vidro... A comida você vai colocar no dia seguinte, aquela pelota, né? Exatamente, secou tudo. Então você tem que fazer o quê? Você tem que colocar no micro-ondas, né? Daquele trabalho. Então seca. As pessoas acham que vai melhorar. Muito pelo contrário, vai ressecar o seu fumo. O meu pai realmente só fuma duas maçãs, né? E eles lavam o fumo antes de fumar nesse tempo, nesse seco. E eles falam assim que diminui a dor de cabeça, né? Eu não sou fã de duas maçãs, já fumei muito, mas hoje em dia eu evito, cara. Eu evito ao máximo, porque duas maçãs, do jeito que bate, meu... E ainda mais nesse tempo seco, jogo. Eu acho que não cai legal.
Como que é esse processo que eles fazem para poder tirar? Então, eles pegam o fumo, colocam na mão, dá aquela apertada, joga uma água e tira o maior do excesso. E vai lá e coloca e fuma na hora. Você já provou? Você acha que ajuda? Ah, eu fumo, mas eu acho que diminui a durabilidade do fumo, cara. Eu acho que se o fumo vai durar 40 minutos, ele acaba durando 25 minutos. É, o melasso praticamente vai tudo embora. É, mas eles não têm preguiça de fazer rocha, então... é toda hora. Eles já preparam uns 10 rochas, cara. Você que prepara seus 18 rochas a cada dia. Ah, cadê? Eu tenho um funcionário pra 16, isso. 16, né? Tô bom de conta hoje, hein? Ele pede auxílio dos funcionários e ele dá graças a Deus que tem loja que ele pode colocar fumo à vontade e não ter tanto problema, né? Mas se fosse do estoque próprio, se não tivesse loja, ia ser um pouco pior, né? Ia ser muito pior. É claro que não é, não quer dizer que... Porque é a minha coisa, né? Eu vendo peixe como todos eles, e não tem pra vender, né? Aí, pra que... Não, mas eu tento evitar, tipo, fumo prêmio, eu não fumo o dia inteiro assim, cara. Porque se eu ficar fumando, fumo prêmio o dia inteiro, se eu fumar uma Tangiers, eu tenho que vender 4 pra repor o prejuízo que eu tive. Então tem que dar uma balanceada, né? É, dá balanceada. Fim de semana, assim, na sexta eu coloco, mas de segunda não dá não. E até mesmo é bom colocar um fumo, às vezes, um pouco mais fraco, né, na hora de puxar. Que aí todo mundo que visita lá. Curtir, então, né? Que nem que nem mint. Tem muita gente que não é acostumado a fumar arguilha. Pô, o cara fuma o que nem mint. O cara não vai fumar, mas nunca mais na vida. Fala assim, fumar isso daqui. Eu saio do cigarro, né? Você tá parecendo muito forte, né? Não. Se ele pôr um fucker mint, alguma coisa mais leve, assim. Muito bem, meus amigos. Estamos chegando ao final do primeiro tempo do ArguilheCast. Eu sempre pergunto, vou perguntar aqui pra vocês. Passou rápido? Muito rápido. Muito rápido. É legal, né? Você vai conversando assim, parece no fundo de casa fumando arguilha, né? Então vai rapidinho. É, tá parecendo mais ou menos lá na minha, tem ar-condicionado. Tá mais ou menos. Qualquer dia eu vou fumar lá nessa minha aí pra ver se vai lá, se realmente é gostoso. Acho que deve ser show de bola. 3 ar-condicionado. Não contou aqui pra mim, ó, mandou uma mensagem assim, ó, antes de começar o programa, falou, ó, temos ambições aí de colocar uma piscina. Pô, aí o cliente não sai mais de lá, né, meu? Então... Ele falou assim, quer combater o calor? Não, ele tá usando todos os métodos possíveis. Mas enfim, meus amigos, estamos chegando aqui ao final do nosso primeiro tempo do ArguilheCast. Lembrando que estamos esperando a sua mensagem no facebook.com/ArguilheCast. Programa de número 29 chegando para vocês aqui. Hoje, Danilo Lázaro, da Mia Narguilhes e Acessórios, Israel Melo, da Moraes Tabacaria, e também Thiago Arenas Lanzo, da Vuelta Barro. É Lanzo mesmo? Isso mesmo. Eu tô bem do seu problema. Tá bem, saca. Hoje eu tô show. Eu acho que eu vou começar a trabalhar com... Você é asiático, não vale, saca. O Saka comentou de vender peixe, e comentou de peixe, eu acho que ele vende sushi, esse cara. Quem sabe, né? É que eu falo, sempre tem que ter uma área de atuação, se um dia nada der certo. Se o pessoal começar a odiar o programa, isso não vai acontecer, cara. E se o trabalho em comunicação não der certo... Já parte para outro ramo. Aquela coisa, né? Nasceu dentro, né? Nasceu... Quando você nasceu, ele falou assim, ou é... Sushi Man, ou é pasteleiro. Pastel de flango. Ou vai ser engenheiro ou médico. Engenheiro ou médico eu descartei. Essas duas, a parte gastronômica, eu falo, até que é possível. Minha mãe falou, estuda. Eu estudei, tô vendendo arguilha. É verdade. Se eu fosse depender de estudar pra viver, eu tava ferrado. Acho que eu tenho que vender arguilha. Muito bem, meus amigos. Eu queria saber agora se tem. Peguem aí seus celulares pra ver as mensagens, ou você já tem alguns nomes pra falar, então, Danilão? Então, um abraço pro Freire, né? Pro Kaique, do Real Rua. O MC Gui? O MC Gui, o famoso MC Gui. O Zé da Briga, né? O Zé da Briga, gosta de brigar também. Ó, eu falo, Caio Freire, é o menino da zoeira / MC Gui. O Pedro, pro Netão, né? Netão é meu parceiraço. Pro Guilherme, da Gênios, o Guilherme sem palavras aí. Pro Campanelli, pro Rauan, pro Ramiro. O Rafa da Sou e Osnildo. Mais algum? O Osnildo é parceiraço também. Figura carimbada. Eu falo, no mundo tem pessoas, tem inteligentes e tem Osnildo. Mestres. Tem Osnildo. Osnildo, ele é um mestre, cara. Ele é um mestre. O pessoal da Smoke Team também, que é um outro grupo novo aí no Facebook. Pro Leandro, pra Kendra, pro Pedro, Matheus. Ah, Smoke Team. Um abraço pro pessoal da Smoke Team que estão fazendo um trabalho legal aí. Israel. Queria mandar um abraço pra minha namorada que tá me assistindo agora, tá me apoiando, pros meus clientes. Tem que fazer uma, né? Eu sempre falo, não pode esquecer, porque mulher é aquela coisa, ela vai procurar, você não mandou um abraço, ela fala assim, por que você não mandou?
Por que que você não mandou? Você mandou pra quem? Você tava, tava pensando em quem? A minha terminou comigo ontem, então já tô... tô fora desse, dessa lista aí. Ele tá chateado, vou mandar umas clientes boas na loja dele amanhã. Aí sim, as Maria na Aguilera. O que mais? Queria mandar um abraço pro Fernando Júnior, que tá iniciando agora um trabalho de num blog novo aí, Ruka ABC, que vai fortalecer a nossa região lá, né, nessa cultura precisa, que é interessante. Né, precisa, o ABC hoje... Puta merda. Ó, o pessoal tá querendo conversar com você. O cara tá, então, é zoeira isso aqui, é zoeira. Os caras são muito zoeira. O Ruka ABC que precisa. Hoje, no ABC, eu sinto uma carência grande aí da nossa cultura, assim, mais aprimorada, né? Como um canal aí. Legal, queria mandar um abraço pra Silvia. Pra quem não conhece, da Juta Bacaria. Silvinha. A Silvinha. A Silvinha que... Ela queria a que famosa. Eu mandasse... Calma, Gil. Calma, Gil. É, o parceiro. Gil, o velhinho deve estar chorando lá. Deve estar tá bravo. A gente. Pô, ela pediu pra mim mandar um beijo nesse cara aqui, meu. Como que faz uma coisa dessa? Não me complica não. Tá me complicando aqui. Pô, eu falei pra ele... Pré-Arguilicast aqui, ele falou, pô, meu, tá de brincadeira com a minha cara. Eu falei, não vou fazer isso não, cara. Não tem condição. Queria mandar um abraço também pro Leandro, da Roca Soares, Vila Matilde. Esqueci a vila. Acho que entendeu. Lange, e pra todos os amigos e clientes aí que prestigiam o nosso trabalho aí. Principalmente pra esses caras que ficam me ligando aqui na hora que eu ligo no meu celular. Tiagão! Queria mandar um abraço pra todo o pessoal da tabacaria lá da Volta Barro, lá que tá assistindo a gente lá, se reuniu todo mundo lá. Pra todos os clientes lá, o pessoal da Zona Sul, do Alphaville, o Gabriel Damaro, o Lucas, o pessoal lá de Alphaville, da Zona Sul também, que tem uma galera forte lá que vai na loja. E pra minha esposa também, eu te amo, tá? Só eu tô sozinho aqui, velho. Tô mal. Não, o Diego, você namora? Eu namoro, tenho que dar um salve. É. Não, mas o Dé tá solteiro, então vocês podem sair pra balada aí. Obrigado. Vai sair pra balada. O Dé tá solteiro, mas eu tô decepcionado com esse cara. Ele anda dando umas pra trás aí ultimamente. Que... Vixe, deixa pra outro momento. Tem mais algum abraço, Diegão? Acho que é isso aí. Diegão, por favor, pega o mic aí, ó. O Diegão que tá. Não só tá fazendo. Fazer um adendo aqui, um abraço pro Eduardo Cerqueira aí, né? Porque se eu não é um abraço pro Dudu aí, o Dudu é o. O cara mais famoso do Eglin no Brasil, né, cara? Então tem que mandar um abraço por trás. Eu queria fazer um adendo também, queria mandar um abraço pros fumeirinhos de Diadema. Os caras, eles não se revelam, mas eles sabem quem são. Pessoal que fuma e acha que são os caras. Eles são os caras de verdade. Amigos e clientes nossos lá. Valeu. Diegão, manda aí um abraço aí. Ah, vou mandar um abraço pro Fernando Lima, pro Lucas Venturi. Venturi, pô. O Venturi parceiraço. O Jorginho lá, o e é só isso, né? Porque o resto da galera foi o Campa, Dudu, Guilherme. Todo mundo, o cara já falou. Cara, então, tô com memória boa, hein? Isso que eu tô cansado. Se aparecer algum, não, né? No final do programa a gente também vai abrir. Os clientes da Mia aí, do Zeus Ruka, quem adicionou, da Phantom Ball. Mas se lembrar de algum outro nome, vocês têm também no final do programa pra mandar. Valeu, Diegão. Ó, vou mandar alguns abraços aqui da nossa página. Vamos lá, conferindo aqui. Tem o quê? Um abraço para Vitor Granella, do Granella Ruka, William Diga e o Bruno César Pupi, que fizeram a inauguração aí da Nova Brothers Narguiles, lá na Zona Norte também. Obrigado pela participação. Cauê Gonçalves e todo o Birajara, Cauê aí da Cocobist e também da loja Narguileiro. O que mais? O Kaique Fidelis. Grande Kaique Fidelis. Ele fala que. Ele sempre fica falando que eu sou melhor que o Luciano Huck. Eu falei, cara. Isso é bom negócio que você faz, hein, saca? Falei, se um dia eu for melhor, eu pretendo estar lá apresentando loucura. TV Globinho, saca? Só a cara. Quem mais? Abraço aqui pro Thiago Schotten, Matheus Baena, Pedro Camargo, Maradona. E Zé do Gás. Vai saber quem é o Zé do Gás. Manda um salve, né? Não sei, mas eu mando um salve. Bom, um abraço pro Hamilton e também pro Rodrigo Itaia, os irmãos Itaia aqui do Gabriel Sakamoto. Um abraço pro Gessé Oliveira, grande Gessé. G7. Quem mais? Caio Freire, o Rafa Silveira, os nossos amigos. E aqui na nossa página, o Jefferson Vilar, ele fala, o programa está show. Parabéns, valeu Jefferson. Gabriel Ferreira Cordeiro, Gaba de Ribeirão Preto, ele fala que nas próximas semanas ele vai estar presente lá em Foz do Iguaçu, então vai causar um barulhão lá.
em Foz. O Douglas Rodrigues, fala Douglinhas, ele que falou que começou a fumar lá na Mia contigo, com um o Daniel. Um abraço, Douglas, meu irmão. Daniel também. Meu irmão. Né? Daniel, teu irmão? Daniel Lázaro, né? Daniel Lázaro e então, meu pai, que é o Jânio. Começou a fumar aí também lá na Zona Norte. Um abraço pra você. Obrigado, Douglinhas. E também um abraço pra nossa amiga Kathleen Conforte, que completa mais um ano de vida hoje. Parabéns, Cat. E obrigado aí pelo Douglinhas, pela mensagem. Mila e Pablo, casal 10 do Arguilicast, obrigado pela presença. Gil Francisco, ó o Gil, esse cara é espetacular. O Gilzão. Ele falou pro Israel abrir os olhos. Essa mensagem. Fala pro Saca também. Essa mensagem, que eu já sou. Há 29 programas eu não abro, então acho que. Tô acostumado e não vai abrir agora. Luiz Munhoz, mandando um abraço pra você e pra todos aqui do nosso programa, valeu, é Luiz. Ele falou, estamos aqui em Diadema fazendo uma sessão de Spicy Chai com Kenny Mint, indico a todos a sessão. Aí está... sim, não quer mais nada, né? Não quer mais nada. Ele mandou um abraço especial pro Israel. Ó. Oh. Fex Junior Rodrigues, fala Fex, ele que faz grandes reviews aí, obrigado Fex pela sua presença e também pelos vídeos. Victor Diniz, Jordi Nilas, de São Bernardo do Campo, o Michel Douglas... O Fábio Garcia marcando presença, mais uma segunda-feira. Matheus Aquino Castro, ele manda um abraço para a galera da Gênios Tabacaria. Xavier, um abraço pro Xavier. Gabriel Salvador, e o programa tá top como sempre. Obrigado, meu xará, pela presença em mais um programa. Que mais? Lucas Miranda, Odontec Videira, Cauê Streman, Gregory Barbieri, o Alexandre Duarte mandei. Meu grande irmão Murilo Mucai, ele falou que em Astorga, lá na cidade que a gente, das nossas famílias, lá tava 41 graus. Meu Deus, lá, sensacional, hein? Rodrigo Daniel aqui com a gente, fumando o Miso Menta, o Venício Júnior. Ele falou que procuro trabalhar como vendedor de arguilha. Com os lojistas aí, se manda um contato pra galera depois. Rafael Zanotto, um abraço pro Rafael e pra toda a galera de Videira em Santa Catarina. Wagner Gabriel, Bruno Massini, Thiago Massini, grandes parceiros aí do Arguilicast. Carlos Augusto, ele fala, grande Saca, show de bola programa de hoje. Sou cliente assíduo da Vuelta Barro, grande abraço pra todos. Opa. E para o Thiago, esse é fera. Aí sim, Thiagão. Muitos e muitos abraços, a gente vai lendo ao longo do programa. Eu vou ver mais alguns aqui, prometo não me estender muito, porque o pessoal fica assim, vamos pro segundo assunto. Claro que a gente vai. Se você não manda um salve, os caras te xingam, né, Saca? Exatamente. E a gente tem que fazer isso aí, né? Porque todo mundo gasta, claro. Dedica seu tempo e nada mais justo que a gente poder retribuir dessa forma, né? Tabacaria Ruca Soares, manda um salve aí, Saca. E tô aguardando, valeu aí, ó. Justamente Tabacaria Ruca Soares, que eu tava conversando com o querido... Rael Zito. Que mais? Luiz Felim, um abraço pra ele, né? E pra toda a galera da Get Hookah Views e todo mundo da Get Hookah Shop lá, do John Get. Sensacional. O Leandro, você falou do Leandro, eu vou mandar um abraço especial aqui pra ele, pra Smoke e também próprio. Pro Leandro e pra Kendra, né? Todo mundo lá que vem fazendo um trabalho bem bacana. Ele fez uma review, mandou um salve pra nós aqui do Arguilicast, vou conferir com certeza. O Rodrigo Brambila, nosso designer top lá de Maringá, show de bola. William Vaz, o William Vaz da Narguilash, vou visitá-lo em breve. Muitos e muitos abraços. Ao longo do nosso programa eu vou falando mais no final também. Então obrigado pela presença de cada um em mais uma segunda-feira. Sem mais delongas, nosso segundo assunto vai ser sobre Dia das Crianças. Momentos do nosso mundo de arguile, né? No mundo arguilístico, arguileiro, fumeirinho, que remete a esse dia tão importante, né? Que aconteceu ontem, né? Domingo, dia 12 de outubro de 2014. Vamos falar de Dia das Crianças. Mas antes, olha só, tava esquecendo. Eu queria saber de vocês, antes de começar o nosso segundo assunto, que eu não perguntei, né? Da nossa Tangerine Dream. Aqui, ó. Imagem pra você. Quero saber, Danilão, rapidamente, o que você achou da Tangerine Dream? Que é a mistura de tangerina aí que... Parece que tem um leve creme, uma coisa, uma baunilha. Então, cara, pra te falar a verdade, eu sou muito fã da fruta tangerina, né, cara? Mas eu achei um fumo cítrico legal, razoável, cara. Não é ruim, não. Eu gostei. Curtiu? A durabilidade é boa, durou até o final, durou até o carvão acabar, sem gosto de queimado. Eu achei legal, cara. E você, Raelzinho? Show de bola, cara. Curti bastante. Inclusive que hoje em dia é difícil a gente achar um fumo de tangerina que seja, né, bem fiel ao que ele... proporciona, entendeu? Às vezes o cheiro, o sabor não é tão presente igual o cheiro, mas esse fumo me surpreendeu. Eu compraria e mais pra frente eu vou comprar pra ter, porque gostei bastante, de verdade. Thiago Ness,
É um fumo que dá para indicar legal aí, meu. Um fumo bem, bem suave, né? Aquele gostão forte da tangerina. E eu achei bem gostoso também. Durou até o final da sessão aí, tranquilo. Exatamente, né? Durou aí certinho, né? Nossa sessão certinho. Inteira aqui. Gostão presente. Diegão conferindo a latinha aí. Esqueci de mandar um abraço aqui, um adendo pro defunto, tá, Osaka? Se eu não mandar um salve pro defunto, cara. Você defunto tá morto. É figura carimbada esse cara aí. Se mandar um abraço pro defunto, você tá morto. Um abraço, defuntão. Tamo junto, valeu, cara. Ó, nosso segundo tema aí, ó, falando do Tangerine Dream, é basicamente uma tangerina com uma parte cremosa. Ela é uma tangerina cremosa, né? Então ela tem um toque um pouco doce, mas trabalha o cítrico também. Então você consegue sentir esses dois lados, o cítrico e o doce. Não é forte, não é pesado, é um sabor suave, apesar do doce. Você consegue fumar e foi uma escolha, sabendo do tempo quente aqui que a gente está em seco, foi uma escolha aqui do Arguilicast para que os nossos convidados, né, pudessem fumar um sabor que não desse nenhum tipo de enjoo, enfim, algum probleminha ao longo do nosso programa. Mas é claro que dificilmente algum sabor ia dar algum problema. Não sei, um doce muito forte, uma baunilha, enfim, que não seria o caso, né? Maldito blueberry. Então vamos lá. Nosso segundo assunto, Dia das Crianças. Ontem, vocês compram alguma coisa de arguilha nesse dia? Ainda tem essa coisa de criança? Criança grande que a gente fala, né? Não compro não, cara. Queria ganhar, mas infelizmente acho que ficou pro próximo ano aí. Minha mãe esqueceu de mim já vai fazer um tempo já. Eu queria ganhar Dia das Crianças, é um desconto dos fornecedores. Aí ia ficar feliz, cara. Eu queria ganhar um desconto na Mia, cara. Pô, eu... Vai lá. Dá pra fumar ar-condicionado ainda. Eu vou falar um negócio pra vocês. O Dia das Crianças, eu não tenho mais nenhum vínculo com aquela coisa. Ah, Dia das Crianças, vou comprar um negócio pra mim, vou curtir, vou... Já era, acabou. Setup. Acabou, não tem mais aquela coisa de, vou comprar um setup novo, comprar um prato. Dia das Crianças, o que eu faço? Por exemplo, tenho um sobrinho agora, né? Filho de prima. É, então. É, alguém, né? Se bem que o filho da minha prima tá longe, tá no Paraná. Aí quando vai lá, leva uma bolinha, leva um brinquedo. Uma bolinha. Leva um bolo de futebol. Tem um primo meu que fez 18 anos que ele não fumava arguile, cara. Eu prestei o arguile pra ele, pô, o cara ficou feliz, mano. 17 pra 18, acho que quase uma criança ainda, né, cara? Exatamente. Prestando o arguile pra ele, o cara ficou feliz, cara. Deu um arguile pra ele de presente, um Zeus. Você vai ser xingado, hein, cara. O olhinho dele brilhou. Pô, eu tenho 20 anos, eu acho que eu ainda sou uma criança. Eu mereço um arguile de presente. Só tem loja aí que é arguile, saca, meu. Pô, não, eu não queria muitos arguiles, não, cara. Eu tô querendo ter um Zeus aí mais pra frente, mas tô negociando aí, tá meio difícil. Vamos ver. Você tá trabalhando há 10 anos. Vou perguntar a parte de lojista e depois, e posteriormente, a parte, né, de consumidor, né? Você que curte arguile. Abrir a loja e vê ela chegando num ponto bacana, assim, foi um sentimento de criança? Pô, cara, é muito bom, né, cara? Que antigamente só passava dias que não abria o caixa, cara. Ficava 2-3 dias sem abrir o caixa, cara. Isso daí é desesperador, né? Sabe que o aluguel vai vencer e você tá 2 dias sem abrir o caixa, cara. E hoje chegar a um ponto de colocar um segurança pra ter fila na loja pra entrar, isso daí é impagável, cara. Isso é uma coisa, é um retorno muito bom, né, meu? Exatamente. Sem palavras, cara. Eu pareço uma criança feliz. Exatamente, por isso que eu perguntei. E na questão do consumidor, né? Do Danilão que gosta de que curte um arguile. Comprar um setup, adquirir um setup, a felicidade é igual uma pequena, cara, criança. Nossa, quando o meu arguile ficou pronto, né? Demorou 3 meses para sair do projeto. Não, mais, uns 6 meses. Aí quando saiu do projeto, cara, eu tive a primeira peça, eu fumei. E eu falei assim, nossa, esse arguile veio para modificar, cara. Quando eu dormi com o arguile, saca? Fiquei, tava muito feliz. Acho que eu nunca fiquei tão feliz assim, porque é difícil ser legal com esse ramo, né? Com alguma novidade, né? Mas essa novidade aí, pô, foi muito legal. Meu roche que demorou pra sair do papel, você conseguir trabalhar e conseguir ver que isso aí tá dando um fruto e ter o feedback do cliente agradecendo, cara, isso daí é sem palavras, meu. É, 20 anos você tem? Não parece, né? 20 anos, cara. O cara tem 1,90 quase, 1,80 e pouco aí. É bom que, né? É. O RG mantém bem novo, né? Eu acho que eu ando entrando em lugares proibidos ali desde os 14. Eu venho daqui desde os 13, cara, ajuda, você imagina. Ajuda bastante. Como é pra você comprar um acessório novo ou naquela época que você tava ainda galgando alguns degraus no arguile em aprender mais, comprar aquele fumo que você viu uma review, viu na loja aquela lata brilhando e experimentar pela primeira vez?
Bom, acho que, cara, não tem preço que pague, né? A emoção, a sensação que você sente quando você consegue, né, realizar aquele sonho de criança. Tipo, igual você perguntou pro nosso amigo aqui, pro Danilo, como que é essa questão da loja e tal. Acho que hoje eu me sinto parcialmente realizado, né? E nessa questão aí, tipo, o sonho de criança que eu sempre quis, né, ter e já andei vendendo... De um tempo já fazia importações, vendia. Tirando isso, a questão do setup aí, cara. Eu já tive um arguile aí que marcou a minha vida e infelizmente ele foi embora, mas se Deus quiser eu vou... Um dia vai voltar. Um dia então volta. Me zoou aquele grilho vermelho lá, cara. Pô, aquele grilho vermelho é um xodó, meu King vermelho, cara. Então. Onde eu vou ele faz sucesso, né? O grilho menstruado, né? Nos dias, né? O Saka sabe como que a gente lutou tanto aí pra trazer a KM pro Brasil, né? Eu sou hoje um fanático por KM e quando o meu Caesar chegou, cara... Os olhos brilharam. Puta que lindo. Brilhou até demais. Brilhou até demais, cara. Sem explicação. E pra você, Thiagão, existe de fato um sentimento de criança, né, nessas situações? E se existe, qual foi? Você pode citar algum momento da sua vida com o Arguile? Bom, eu montei o meu, assim, eu tinha um KMzinho. Começa, na verdade, com chininha, né, meu? Aí agora eu montei um... Tava com um KMzinho pequenininho, Beast. Agora sim, montei o meu setup. Tô com o Amazon Luxury lá. Sensacional, igualzinho esse que tá montado aqui. Esse daqui. Agora tá... Qual deles? Eu tô com o Luxury Stripes, né? Ah, com o Luxury. Eu vi só Luxury a Stripes. Parte do Amazon. O Luxury Stripes aí. Sensacional, cara. E agora tá perfeito. A gente agora, lojista, consegue ter uma facilidade maior, né? E vejo pelos meus clientes a felicidade de montar um narguile, de nem montei, nem pagou ainda, o cara já tá tirando foto, postando lá no Facebook, lá parece tudo criança, lá é muito bom. Essa parte que você citou é muito bacana mesmo, né? Porque você consegue sim, o sentimento é tão grande, né? Sim. Que ele externa aquilo para as pessoas que estão ao redor, e que são vocês, né? Que sim, aí quem não entende disso de narguile, o cara fica olhando assim, pô, o cara montando narguile de R$1.000 aí. Eu fui pra praia, eu levei 1 quilo de fumo, aí acabou o fumo, né, cara? E eu procurando lá em Buracé, em Bertioga, e não achava. Aí eu consegui achar só a Fizal Duas Maçãs, né? Nada contra a Fizal, galera, mas quem gosta, mas eu não curto muito Duas Maçãs ainda por cima. Aí eu consegui achar uma loja, uma Starbucks de menta, cara. Aí o olho brilhou, quase chorei, cara, pra atendente. Exatamente. Né? Você já teve os dois lados da moeda, né? E pior que eu vendo pro cara, cara. O cara olhou pra minha cara e falou assim, pô, você não trouxe? Eu falei assim, ah, meu, acabou, né? Acontece. É aquela coisa, né? As melhores famílias acontecem. Casa de ferreiro, né? Receita de pau. Né, mas eu achei muito interessante essa situação que você citou, além da sua, né? Do consumidor de ver ele... Aquele dinheirinho suado, né, que ele juntou pra comprar, independente do valor, né, Thiago? Lógico. São 100, 200, 500 mil ou acima disso, né? Exatamente. Mas a plena satisfação de estar montando algo do seu agrado e poder falar assim, nossa, eu vou poder curtir. Porque aquela coisa, né, não é só pra ele, né? Ele já pensa quando ele vai estar jogando videogame com os amigos, quando vai estar tomando uma cerveja muito louco, com os amigos, né? Curtindo um som, tocando um violão, churrasco. Até mesmo na praia, né? Então ele já começa a imaginar várias situações, né? Porque eu acho que, principalmente o Arguile, ele já tem aquela coisa social, né? Você já pensa já na galera. Você já fala, pô, eu vou lá... Pô, o Thiagão vai curtir, porque ele sempre via e ele sempre falava, pô, Saka, compra esse aí que esse é legal, e você manja, você vai curtir. E aí você vê, aí a galera curte, te incentiva, né, a procurar mais coisas e também você começa a interessar os outros, né, porque é aquela coisa, você comprou, aliás, o cliente foi lá, comprou, e ele vai mostrar para o teu amigo, aí você vai ter o mesmo sentimento quando ele for lá de novo, né, na loja de vocês. Com certeza. Então, talvez isso... Pelo menos eu não sou um lojista nem nada, mas acredito que para mim, se eu fosse, acho que uma das maiores satisfações, lógico, além de ver as contas pagas, além de poder estar melhorando a vida, né, dando um upgrade, né, garantindo boas coisas para a família também, mas também de ver a satisfação do cliente, quando ele sai da loja ele fala, nossa... Eu realizei um sonho... Isso é legal, cara. Ou não basicamente um sonho, né, porque às vezes...
O sonho pode ser grande, pode ser pequeno, né? Cada um tem aquela coisa, sua meta, né? Eu comprei um relógio que eu sempre quis, da cor, e tinha aqui e eu não achava. Pô, essa vez que eu fui pra praia e tava fumando lá, e do lado eu tinha um narguilho do lado, na verdade eu nem percebi, né? E aí quando eu fui ver, o pessoal falando bem do narguilho e tudo mais, eu vi que era um narguilho meu, né? O Zeus, é, pô, mó satisfação, cara. Você vê uma pessoa do lado elogiando o seu narguilho e você nem reparando, né, cara? Aí o cara veio conversar comigo, e tá, Danilão, beleza e tudo mais. Pô, isso é satisfatório, cara. Fiquei feliz, parecia uma criança. Exatamente, legal, com certeza o sentimento de criança prevalece nessas horas e é impressionante. Falando, tem alguns momentos que vocês não citaram e lembraram agora de que vocês se sentiram como criança? O Thiagão lembrou, né, lembrou agora do Amazon, do Shuri que ele montou. O Danilão falou aí da menta que ele achou na praia. Mas uma coisa que você procurava mesmo, Danilão, uma coisa que você via todos os dias ou toda semana, porque tem aquela coisa, eu tenho essa coisa, eu entro num site, entro num Facebook, eu vejo todo dia aquela coisa, eu falo, se der tudo certo, se Deus quiser, eu vou conseguir comprar isso, não que seja muito caro, mas às vezes o acesso pode ser de outro país, né, não seja tão rápido para chegar, ou às vezes eles não conseguem enviar. Na minha época, uns 5 anos, 6 anos atrás, né, aí eu via Tangiers, né, em outros blogs, pô, cara, quando eu consegui a primeira remessa minha, cara, dormi abraçado com a Tangiers, né? Assim, pô, tanto tempo querendo isso daqui e consegui. É muito legal a satisfação de você ter um produto que você sempre quis na sua loja e você conseguir ter. Isso pra mim é a maior satisfação que eu posso ter. Eu como consumidor, cara, teve uma situação que já faz alguns anos já. E eu queria até relembrar aí, pra quem não sabe, narguile do Japa. Narguile do Japa, cara. Putz, eu vi aqueles narguiles de 1 metro. Puta que pariu, eu preciso ter, cara. Que no Japa, no caso, era? Murilo Mukai. Narguile do Japa. Página no Orkut. Exatamente. Rapaz, quando chegou meu narguile florido, acho que era sírio, de alto padrão, cara, eu me senti uma criança, cara. Acho que a gente teve a mesma situação. Puta, porque eu conheci o Mukai e ele falou que tava vendendo os narguiles, né? As coisas, né? E eu ali com o cheirinho, eu falei, nossa, eu tô com uma graninha, acho que eu vou poder dar uma melhorada aí nessa coisa que eu não sabia que ia estar hoje fazendo um programa sobre, né? Nunca imagina. E aí fui lá com o Mukai, ele vendia época só Sirius, né? Sirius e aí, o dia que eu comprei um Sirius com o Mukai, e a mangueira, aquela Naja... Oh, a Naja era ostentação, né? Quem tinha a Naja parava o rolê. Cara, a Naja era de parar quarteirão. Era de parar quarteirão. Sabe aquela coisa, ostentação? 15 quilos a mangueira. A mangueira tinha 30 centímetros de piteira ali, que era cobra. A Naja dourada. Ou tinha aquela versão que não era dourada, né? Que ela era... Que acrílico transparente. Exatamente. Tinha de várias versões, né? Tinha, enfim, de várias cores também. Mas nesse dia... que foi o Arguile Sírio junto com a mangueira Naja, foi um momento que eu falei, cara, que criança que tá dentro de mim, que soltou, sabe? A criança nasceu de novo aqui. Peguei a moda do Arguile Giratório, cara. Arguile Giratório, quem tinha o Arguile Giratório tinha o diferencial, né? Era criança. Aí eu meti quatro Naja nele, quatro saídas, meu. Nossa, meu. Onde você conseguiu isso, velho? Era criança a única criança do bairro que tinha videogame, né? Não, era aquele dono da bola. Todo bairro tinha o dono da bola. Ninguém joga. É, se eu não jogar, ninguém joga. Era tipo assim, se eu levava o Arguile pro rolê, pra qualquer lugar, cara. Na época podia fumar embalada, né, meu? Ó, e a uma outra que eu lembro agora, né? Porque agora a gente vai começar a lembrar de coisas, situações. E o segundo momento, Diegão, foi o seguinte, né? Quando o Rafael Barreiros trouxe as mangueiras Namor pro Brasil. É verdade, eu não conhecia, só via pelo blog, comprei com ele. Quando eu coloquei no Sírio. Nossa senhora. Já era. Não que eu queria quebrar a Naja, pelo amor de Deus, mas eu falei, meu Deus, que diferença. Tanto que ele me vendeu no mesmo dia, ele vendeu, acho que se não me engano, foi na sexta-feira, eu encontrei com ele no metrô, ó, vou tentar buscar, metrô Conceição, aqui na linha azul do metrô de São Paulo. Nossa, japonesa foda. E aí na sexta-noite, no próprio dia, me encontrei com os amigos, tinha uns amigos meus que curtiam, eu falei, eu comprei, cara, uma mangueira sensacional, além de ser bonita, falaram que ela é um show de fluxo, né? Nem mal sabia que era fluxo, né? Falaram que era puxada, era muito boa. Eu juro pra vocês, a terceira puxada, eu peguei o celular e liguei pra ele. Sem saber se o cara tava ocupado ou não, se ele tava, enfim, se ele tava no jantar de família, se ele tava jogando futebol, no cinema, qualquer coisa. Eu liguei e tive que falar, cara, muito obrigado, esse produto... É show de bola. Mudou muitas coisas na minha vida.
Então aquela coisa, não é só um setup, é todo o mundo em si, né? Uma mangueira. É uma satisfação sua própria, né, meu? Que ninguém entende, né? Uma porque satisfação. É aquele sorriso de ponta a ponta que ninguém consegue sentir, descrever, né? Ou até mesmo julgar, né? É bem complicado. E nossa... Tem mais alguma lembrança? Eu tô falando aqui sem parar das minhas lembranças aqui. Raelzinho, você lembra de mais alguma? Tiagão? Ah, tem quando eu era pequena lá, né? Quando eu vi o Arguilha com a minha mãe lá, né, mano? Aí a minha mãe mostrou o Arguilha pra mim e falou assim, meu, que é isso daí, mãe? Ah, é um Arguilha e tal, todos de Marrocos e tudo mais. E, pô, cara, eu sempre assim, nossa, será que um dia eu vou fumar isso, mãe? Ah, não sei, mas você é muito novo, aí não vai fumar, moleque. Pô, aí você vem trabalhar com isso no futuro, cara. Um Arguilha de marfim, cara. Nossa, show de bola. Pô, e eu tenho um sentimento de criança toda segunda-feira. É, não é demagogia minha, não, mas quando eu recebo várias mensagens e todo mundo elogiando o programa, é muito, muito bom. Eu sinto igual uma criança boba, sabe? Que lê os comentários e fica muito feliz e quer mostrar, que eu mostro pra minha namorada, mostro pro meu irmão, falo, cara, o meu pessoal tá gostando. Não é mentira, né? Porque vocês estão aqui. Tá crescendo cada vez mais. Mas eu fico feliz. E é claro que você que tem alguma... Você, amigo do Arguilhacast, que tem alguma crítica construtiva, não vou deixar de ler, vou lá, não, o programa agora tá ruim, ou não vou ler. Com certeza a gente vai só ler. Só as dicas zoeiras que não dá, né? Tipo não, a do Freire, né? Mas eu fico muito feliz mesmo de ter vocês aqui, vocês disponibilizarem seus tempos aí, saírem de suas lojas e virem pra cá. Nós que agradecemos, pô. É muito bacana mesmo. Porra, velho, fiquei com uma... É inexplicável, cara. Fiquei com uma contentação tão grande. Quando o Saca me chamou, eu falei, pô, por que ele me chamou, né? Tanto que ele mandou mensagem pra uma criança. Tem tanta gente fera aí, eu acho que eu me senti uma criança, cara. É, tanto que o Israel falou assim, nossa, você me chamou, eu falei... Qual o motivo para não chamar, né? Eu pensei na hora, falei, não tem porquê. Pô, o Saca me chamou e falou assim, a mensagem tá errada, eu acho. Aí você viu de novo, viu que tinha Danilo no começo. Será que é verdade? Não, tá certo, né? Você viu que tinha Danilo no começo, mano. Show de bola, não só pelo programa, mas pela pessoa mesmo, o Sakamoto tá de parabéns, cara. Eu acho que todo mundo aqui, é igual ele falou, ele, tipo, antes do programa aí, ele sempre tentou agradar ao máximo todo mundo. Se não tava bem com alguém, ele se distanciava pra não ter algum conflito. E hoje eu só tenho agradecer, né, cara? O que a gente vai falar desse cara? É nós. É o pastel de flango do podcast. Pastel dos 5 que estão presentes aqui hoje, eu não conhecia 4. O Diego Souza da Real Ruca. O Thiago já foi comprar, mas né, era muito tempo atrás. Aquelas coisas de, por exemplo, o Thiago também tá trabalhando, né? Às vezes, que nem falou, né, Thiago? Às vezes quer lembrar que algumas pessoas querem chegar lá e falar que é amigo de alguém. E devido à correria, não dá pra parar pra pensar, infelizmente, né? Não é uma questão que você não quer, né? Às vezes na correria você acaba nem... Você acaba esquecendo, né? Mas não é uma questão, não é por mal, né? Aquela coisa, com certeza. É igual certeza. Quando às vezes um abraço, alguma mensagem passa despercebida aqui, mas não é por mal, porque... Que ainda é do defunto aí. Graças a Deus são muitas, né? Então acho que essa é a parte que a gente tem que frisar. Mas vamos lá, nosso segundo tópico aqui que eu queria frisar é... E os sabores? Tem algum fumo aí que vocês já experimentaram? Quero saber também do nosso amigo aí do Arguilhacast, mandar no facebook.com/Arguilhacast. Tem algum sabor que vocês conseguem remeter à infância, nostalgia, é bala, é, enfim, doces em geral? Porque sempre é doce em geral, né? Sim, geralmente é. Alguma... Bom, tem um que marcou... Muito bem essa questão aí do doce. Foi uma essência que eu ganhei de um grande amigo meu. É, ele chama Roman Laffy Taffy. Puta, cara. Lembra umas balinhas que você só chupava na infância e você nunca mais vai achar essa bala. E você também não sabe qual que é. É tipo assim, tem vários sabores que dá aquela nostalgia. A gente acaba lembrando de... Da nossa infância mesmo, né, cara? Quando a gente fuma, pô, mano, parece com aquele lá. Esse fumo que marcou aí. Você sempre fica, né? Lembra aquele, aquela bala. Só que você nunca chega na bala. Você nunca chega no chiclete. Tá na ponta da língua, mas você nunca sai. Você só lembra. Ah, lembra aquela balinha furadinha no meio, mas não lembra o nome da bala. Pois é. A LFTF é justamente essa balinha que é furadinha no meio, coloridinha. Lembra tudo, mas não lembra nada. É, uma que eu gosto bastante, que eu sempre tenho em casa, que eu acho sensacional, cara. É. Tipo, mesmo tendo vários preconceitos aí, eu acho que é a bala de coca, da Tangiers, do Loliu, que pra mim é sensacional, cara. Aquelas balinhas vermelhinhas de coca.
Como que eu sinto saudade é Tropicana da Naca, cara, de maracujá, aquele preto. Sensacional. Puta, aquele top, fumo lá, cara, me deixou triste, cara, quando acabou, velho. Ele tem alguma coisa de... Você lembra alguma coisa de infância, assim? Ah, cara, eu lembro, na verdade, assim, que eu gostava muito... Minha avó fazia um suco de maracujá com leite, né, cara? E quando eu fumava aquele negócio, eu lembrava do suco que minha avó fazia, cara. Aí esse fumo sumiu do mercado, esses dias achando estoque, cara. Tava 4 anos vencido. Eu falei, meu, quer saber, velho? Vou fumar, velho. Morreu, não vou. Porque não é maionese, né? Não é comida, né? Não tinha o mesmo sabor, cara, mas deu pra matar a vontade. Você tem algum em mente aí, Thiagão? Ah, acho que... Na verdade, não, cara. Ah, mas tranquilo. Eu não lembro muito. Eu tenho muito disso. Tem alguns fumos que... Qual que você lembra, saca, da sua... Ó, o Olholuk, citado pelo Israel, né? É que lembra realmente uma bala de coca, aquela bala que, ó... Que criança não gostava, né? Porque toda criança adora uma Coca-Cola, né? Adora um refrigerante. Todo mundo. E por... Tem umas crianças que até hoje vem no estúdio aqui e só fica tomando Coca-Cola, cara. Diego, você tem alguma? Não, mas se lembrar alguma, você fala aí no microfone do nosso Thiagão. Ó, e os fumos de limão, né? Aqueles que realmente os são famosos fiéis. Os famosos Pinho-Sol, né? Lembra aquela limonada das férias. Sim. Sabe quando você tava jogando bola e aí chamava, Gabriel, vem tomar um suco pra não ficar doente. Aí você ia lá, tomava limonada. E tem muitos fumos de limão que eu consigo sentir essa é coisa verdade, nostálgica, né? Pô, mas de doce... O Nacla de canela também, que deu uma sumida no mercado. Acho que fumos de aquelas canela... bolinhas de canela gordinha, lembra? Eu acho que fumos de canela, em geral, eles conseguem... Eles são bem fiéis, né? A canela, né? Então, acho que todos eles, pra mim, todos que eu experimentei até o prezado momento, eles lembram aquela balinha que é infalível, né? Aquela bala que era pra você estar com ela dentro da boca por meia hora. Eu conseguia ficar... 5 minutos, que ela começava a dar um... Aquele estralint, né, meu? Começava dois minutos... Até dar uma dormência, né? Dar uma dormência na boca que você queria... Um fumo também que eu me identifiquei legal, cara, foi o da Fantasia, que chama de cereja, cara. Putz. É o que? É o One Million Dollar, não? Parece aquele pirulito pop, aquele de cereja mesmo. Cara, pirulitos de cereja... Cherry Cola tem... Eram bons demais, né, cara? O pirulito puto. Pop. Quem esse marcou a infância, esse daí. Quem não teve cara por causa que... desse? Puta que pariu. Bastante, cara. De pilique, lembra de pilique? As fantasias de cereja, fantasia de cereja lembra bastante mesmo a infância, cara. Muito. É legal você pegar aquele top fumo e você sentir o cheiro, e quando você fumar, você vê que ele é bem fiel ao cheiro, né? Porque tem fumo que você cheira, você fala assim, pô, vou fumar, mas não é igual o cheiro, né, cara? É muito legal você pegar que nem esse de canela aí da Nacla ou de maracujá. Você sentiu o cheiro, era bem fiel ao gosto. Chama Million Dollar. Million Dollar, cara. Million Dollar, show de bola. Tem gente que não gosta, inclusive uns clientes meus compraram aí e falam, pô, mas. É, mais ou menos. Pô, pra mim é sensacional. Cara, o gostinho da cereja. É assim mesmo, né? Ou o cara ama ou o cara detesta, né, meu? Muita gente não. É tipo Spachai, né, cara? Spachai pra mim é o fumo, cara. E pra mim, vocês falaram, né, desses fumos, né? Pra mim, os que eu acabo mais gostando, em alguns casos, são os que remetem à parte nostálgica, né? A parte da nostalgia. Que nem, por exemplo, o fumo de blueberry, que na verdade não é parecido com blueberry, porque blueberry é doce, e na verdade, os fumos de blueberry são doce, eu falo, e de fato não é uma fruta doce, ela é meio azeda barra amarga, né? É meio azeda. Todo mundo acha que é... Os fumos de blueberry, que eu sempre falo, né? Eles são muito parecidos com uva roxa, porque são docinhos e não são, a blueberry... Tem nada jabuticaba, mesmo, né? Jabuticaba, o pessoal sempre, quando vai comprar, não sei se vocês já tiveram essa experiência, dele falar de uva, chamar blueberry de uva. Sim, uva, jabuticaba, muita gente fala jabuticaba, ninguém conhece blueberry. Frutinha. Ó, e um fumo, agora eu vou falar da parte que, um adendo de algo que não lembra, que nem, por exemplo, blackberry, né, que é a amora. Quem nunca, pelo menos eu, né? Já pegar uma amora ali, sujar a mão, deixar encardido, né? Passar na roupa, né? Passar na bermuda, na camiseta, né? Parece uma facada. E os fumos de amora não lembro, eles são bem sem gosto. É o que eu sinto, pelo menos a experiência que eu tive, eu não... Bom, eu fumei um esses dias, cara, que eu me impressionei bastante, né? Uma marca nova que tá entrando no mercado aí, e inclusive eu recomendo a Blue Bee. Né? Blackberry, cara, eu achei sensacional. Assim, eu acho que é a que mais se aproxima do sabor em si. Não digo que mais é fiel. Que é. Eu acho que de todos é o melhor que se aproxima. Não digo que é espetacular, é o melhor
melhor sabor do mundo de Blackberry. Mas tem alguma lembrança? Bem fiel, lembra bastante. O famoso Coringa, né? A menta. Vocês conseguem fazer algum paralelo, fazer alguma referência à infância? Putz, cara, menta não tanto. O de abacaxi, com certeza, cara. Abacaxi, meu. Abacaxi? Abacaxi, com certeza. Eu ia na feira com a minha mãe, né, meu? Aí comprava com ela. Aí eu fumo ruca fina de abacaxi, meu. Nossa. São bem fiéis, né? É. O ruca fina de abacaxi é abacaxi, bem fiel, né? Cara. O cheiro é bem fiel abacaxi, ao gosto, cara. Né? Pra mim é. Eu tava no top 3 aí também dos fumos. É que enquanto vocês falavam, eu tava me perguntando. Eu falei, será que menta remete a alguma coisa do nosso passado, né? Porque menta tem aquela parte refrescante que todo mundo adora, né? Mas eu falei, será que tem alguma coisa subjetiva que pega nas pessoas que faz elas gostar mais ainda da menta do que outros sabores? Mas eu não consigo pensar agora de fato. Porque o menta é sabor chave, né? Realmente ele enjoa, né, cara? Então é aquele fumo que você vai fumar a vida inteira e vai continuar fumando, né? Porque tem duas maçãs. Tem muita gente que enjoa e não aguenta mais ver, né? E menta é difícil, né? Você ter alguma coisa pra comer assim com menta. Não é, né? Fácil, né? Mas o hortelã tem bastante, né? Eu lembro, cara. Eu lembro do hortelã, então. Da licor de menta, cara. Nossa senhora, eu tomava quando eu era mais jovem. Puta merda, velho. Tomava puro com soda. E hoje um fuminho de menta aí me lembra vagamente. Assim, não vou falar que. Se bem que não é muito minha infância, mas. É uma lembrança, é uma lembrança. E agora o terceiro tópico que eu queria citar pra vocês. Nesse dia das crianças que passou, se vocês tivessem alguma fórmula de presentear vocês mesmos, para se sentir igual uma criança, o que seria? Seria um arguile? Seria um alguma coisa que vocês falam, puta, eu gosto muito disso, e mesmo que algo que vocês já tenham, eu, assim, eu me presentearia de novo, porque o sentimento seria muito idêntico à primeira vez. Bom, ou coisa que vocês nunca tiveram e ver em sites americanos, gringos, lá fora. Se eu tivesse um Medusa aí, igual ao do Gil, aí, pô, cara, eu ia ficar feliz, meu. Eu ficaria mais feliz se o Gil mandasse o dele pra mim, cara. O Orgulho que eu sempre quis ter aí. Fica a dica, ainda dá tempo, né, mano? Pô, cara, se ele não vendeu ainda, vem no inbox lá. Semana que a das Crianças negocia. Começou domingo, né, ontem, e vai até o outro domingo. Então tem mais dias aí. Tem uma semana pra conversar com ele, né? Pô, o Orgulho Medusa é onde que eu sempre quis seria ter, cara. Seria o Medusa? Pra mim seria o Medusa, cara. Eu sempre quis ter e... Sempre vendo, né, site de fora, review, isso, aquilo, e eu nunca tive a oportunidade de ter, e é um que eu queria ter, né, cara? Um meu que eu teria, novamente, eu já tive ele e infelizmente passou, é o Barriá 4 Prong, cara. Aquele arguile sensacional, se eu achar, eu compro, velho. O Barriá é lindo mesmo, cara. Ele é sensacional, não sei por que passou, não sei por que eu, infelizmente, tive que vender ele, não tô lembrado agora, mas a primeira oportunidade... De ter novamente, eu acho que eu teria numa boa. O César também, o Caime César é... assim, o novo, né? Você, Thiagão, né? Se você pudesse, nessa semana, te presentear com alguma coisa que você vislumbra, você deseja há um tempo. Assim, igual ele falou, o Medusa é sensacional. Acho que é um sonho de muita gente aí. Ele é top. Cara, vou falar. O Medusa é uma... Eu digo, eu acho ele muito bacana. Mas sabendo do meu jeito, Diegão, aquela coisa meio estrambelhada, tropeça, cara, em casa é impressionante. Minha parte de arguile intacta, nada acontece, nenhum roche se quebra. Nem vou falar muito, porque vai que eu volto pra casa agora e quebra alguma coisa. Mas o resto da casa, copo que cai, prato que balança na mesa, é comida que come igual, como eu falo, né? Moleque, você come igual a galinha, onde você passa deixa um rastro, né? Mas... Por exemplo, o Medusa pra mim já não seria... Eu tive 3 arguilhos de vidro já, né? Que eu peguei e quebrou os 3, cara. Olha você só. Não vou pegar mais nenhum, cara. Então, por isso que eu falo, o Medusa pra mim... Tô com 100 anos de azar. Por isso que eu falo, o Medusa pra mim não seria um arguile de sonho. Ah, pra mim, eu já tive 2 modelos do Roy, né? Eu, com os meus arguilhos, eu sou bem enjoado, cara. Eu acho que eu teria o Medusa tranquilamente, assim, em termos de cuidado. É só ninguém ir lá e meter a mão, porque eu, hein... Eu cuidando, eu acho que eu tomo conta tranquilo. Mas eu opto mesmo por KM, arguile de metal, de latão, que não tem erro, né, cara? A gente pode... Quando vai muito amigo em casa, cara, então... Então, quando... que eu não tô nem em casa, os caras tão lá falando com a minha mãe, cara. Então, quando alguém quebra... Aí quebra, entendeu? É complicado. Pois é, quando alguém quebra meu roche, meu vaso, dá vontade de dar uma narguilada, entendeu? Você vai pegar... Exatamente. Vai pegar... então, você vai pegar um Roy, vai pegar um arguile mais sofisticado aí de vidro, que é mais sensível, você não consegue fazer. Quando você quebra, cliente aí que botou fogo em casa, né? Mas eu não vou contar o nome dele. E quando os outros, o problema é quando os outros quebram ainda, né, meu? Puta. Mulher que trabalha em casa lá, vixe, já quebrou. Aí você vê uma criança enfurecida, né? Nossa. Você fala, acabou, não vamos brincar mais.
Vai pra sua casa. E acabou a sessão aqui. Ó, eu vou tentar ler uma coisa que eu desejo bastante. É bem difícil dizer agora, mas acredito que não um Meduse, mas tem uns argilhos de vidro que eu vejo, eu falo, cara, que argile. Tem uns argelinhos também que são muito bonitos. Que argile bacana. Eu falo, que coisa sensacional. Verdade. Eu sempre tive curiosidade, de vontade de importar, né? Eu acho meio arriscado. Eu acho que eu não tenho um hoje por conta disso. Né? Tem um argile nacional que lançou aí agora, que show de bola, cara. De vidro também, né? Que é da Brothers. Que eles lançaram essa. Tá lindo ele esse tempo aí. O Invisible Hulk. Invisible Hulk. Show de bola, cara. Sensacional, mas a minha vontade de importar mesmo eu não realizo por conta desse certo risco que a gente corre, né? A gente ficou muito acerca de setups de arguilhas. Algum acessório que vocês se presenteariam? Ou um sabor aí que vocês não experimentaram? É muito difícil, né? Tô conversando hoje aqui, né, Diego? Com três lojistas, né? A possibilidade de não existir algo que eles não queriam e não conseguiram é bem difícil. Eu acho que eu me presentearia hoje com o Roche aí do nosso querido Spider, que ele adquiriu aí na Alemanha, cara. Eu acho que um presentinho daquele ali cairia muito bem, cara. Puta, pô, show de bola. Eu vi um prato de vidro em um site americano, cara. O prato é lindo, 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 cara. Se eu pudesse, um daquele ali eu teria. Mas ia quebrar em duas horas, né? Mas pelo menos só pra ter na mão, por enquanto. Só o prato, né? Só pra olhar só, né? Uma foto, né? Namorar um pouco. Gostar e tal, já era, quebrou. Tem um que é parecido com a Load agora, que vem, inclusive, o Roche junto. Eu não sei o nome agora. Que tá na moda. Mizari. Mizari. Sim, exatamente. Mizari Crow. É ele mesmo. Nossa, ele é bonitão mesmo. Top, ele também. Tem uma vontade. Um desejo de consumo. Sim, é um desejo, hein? Eu, os produtos de metal, eles causam, né? Os acessórios de metal, eles causam uma... São muito bonitos, né? Eu não né? sei, mas vidro até que vai, mas o metal, quando foi o caso do Ruka Flip, não sei se vocês recordam. Lembra aquele negócio atrás, que você coloca, parece até uma engenhoca, né? O fumo vai em cima. Pesa 15 quilos o negócio. Depois o Dragon Flip. E agora foi os controladores de calor, né? O calor chegou aqui no Brasil e depois as marcas criaram seus respectivos produtos. Já virou uma coisa mais, né, corriqueira, né? Já não tem toda aquela vontade. Mas eu quero saber de você, amigo do Arguilicast, qual o seu sonho de consumo, de como criança? Que você compraria para você mesmo para se sentir igual uma criança? Que você deseja, vislumbra para ter aí nos seus setups, enfim, ter na sua coleçãozinha? Uma aquisição que eu fiz nesses últimos tempos que eu sempre quis era um Roche, o Pico. É o Roche da Tangiers, o Pico. Todo mundo falava muito bem, o Greg tinha um. E eu queria. Eu gosto de ter. Roche é uma coisa que eu coleciono. Os agrilhos até não combinam às vezes, né? Minha mulher fala que eu monto só setup feio. É coisa de mulher. Pô, né? Meu setup vermelho ninguém gostava, né, cara? Então, só eu gosto, qualquer lugar. Mas eu falo, os Roches eu sou fã. E aí eu tive a oportunidade de adquirir o Roche Pico, que é muito bacana. É um Roche diferente de trabalhar, ele é mais fundo, com pino central mais reduzido. Mas enfim, eu sempre tava namorando e enfim consegui adquirir essa peça. Mas eu acho que já falaram tudo, né? O Thiagão falou que um dia, eu acho que o Thiago um dia, ele vai ter um setup assim que ele vai ver, além do Luxury. Ele vai falar assim, esse é o... É legal a satisfação do cliente, quando ele monta o setup dele na loja, ele fala assim, pô, será que o cartão vai passar ou não vai passar? E quando passa, cara, o olho ele brilha, você tem uma satisfação total, cara. Aproveitando esse adendo seu, como é que é pra vocês... olha só, o Raelzinho tá com a mão mole aí. Como é tentar agir da forma, né? Porque o cara ali tá só no emocional, né? Quer comprar. E como é vocês pararem e falar assim, ó, talvez tenha uma opção melhor? Sim, é muito importante. Como é colocar, por exemplo, às vezes o vaso, vocês olham e falam assim, ó, não tá legal. Dá pra colocar o melhor sem mudar preço, sem mudar nada, ou até às vezes inserir um pouquinho a mais, ou vocês mesmos fazem um desconto bacana. Mas como é trabalhar essa parte racional, que é essa parte emocional do cliente que quer comprar com todo custo aquilo que ele viu no Facebook de vocês, viu em outras páginas da internet? É difícil, né? Tem gente que já vem com aquilo na cabeça, que você monta, você vê que não ficou muito legal, assim, você tenta dar dica, que tal colocar esse e tal. E a pessoa não tem jeito, cara. Não, meu sonho é ter um desse. Na maioria dos casos, não,
Não, tem alguns clientes que abrem a cabeça aberta e conseguem trocar tranquilo, mas tem gente que não tem jeito, né? Ficou aquele negócio meio estranho, mas a gente tenta ajudar, né? Mas não, tem hora que não dá. Eu sou um cara bastante sincero, velho. Pessoa, o cara chega na loja, meio já. Pô, véio, queria montar um setup, um vaso quadrado, pô. Eu já logo falo na lata, pô, acho que não ficaria legal, pô. Eu falo pro cara, se o cara levar, é realmente a opção dele, mas eu sempre tento passar a minha visão, né? Passar. Como, graças a Deus, hoje o pessoal meio que confia, né? Na palavra, eles acabam ficando meio assim, pensando mais sobre, né? Eu explico direitinho a função de cada item. Às vezes não é só o setup, tem um rocha, uma mangueira que eles querem combinar, acaba não ficando muito bom. A gente tenta ajudar de todas as formas. Agora, você pensa jeito, como se fosse pra você? É, então, eu penso como se fosse, tipo, eu coloco como custo-benefício, né? E como, pô, gosto também. Às vezes o cara quer montar um argilho nada a ver, que é do agrado dele, que ele vai ser zoado na esquina. A gente não é culpado, entendeu? Teve um cliente lá que pegou um Gênios, né? Um Gênios roxo. Aí eu tinha um vaso chinês laranja. O cara montou. Aí colocou um Prada Diamond preto. Aí eu falei assim, meu Deus, que coisa que é essa? O corpo roxo, o prato preto e a base o vaso laranja. A mangueira seria da cor? Você tem uma Naja aí? Eu falei assim, putz. Eu comprei no estoque, achei a única loja da Naja laranja, aquela gigantesca. Ele, nossa, ficou muito louco. O que você achou? Eu falei, você gostou, né? Quem sou eu pra falar não, né? Ele, nossa, é o argilho da minha vida esse argilho aqui. Aí comprou, né, cara? Ele vai falar o quê, né, cara? Não tem jeito, né? O negócio ficou feio, velho. Ficou feio de doer, cara. Você deu tanta informação que você não entendia nada, velho. Mas é gosto, né? Gosto é gosto. Fazer o quê, né, cara? Isso é porque não lançaram borracha colorida ainda, hein? É que eu falo, é muito subjetivo, né, Thiago? Trabalha muito com a parte lúdica da pessoa. Principalmente as cores, né? Exatamente. Mexer com gosto é complicado, né? Cada um... E você acaba, você pode ser considerado até um pouco, né? Invasora de privacidade, exatamente, né? Do gosto da pessoa. É, cara, não. Tem gente que acha ruim, cara, você reclama, então... Nossa, eu tô nesse tempo, esse rima há muito tempo, então eu já vi de tudo já, cara. E não só nos setups, mas em outros produtos, vocês fazem esse tipo de essa consultoria, né, de alguma forma? De fumas, né, a gente tenta dar uma dica pro cara, levar um, e ele já levou e não gostou, e é difícil isso também, né? Igual o setup também, mesma coisa. É gosto, né? Cara, fuma é complicado, o cara chega e fala assim, qual fuma melhor? Isso aí é muito gosto pessoal, né, cara? É igual comida, pô, tem gosto de lasanha, tem gosto de lasanha. Então não tem como você falar, o que é bom pra mim pode ser ruim pra outro, né, cara? Exatamente. Vou fazer uma pergunta rápida, vocês gostam de comida japonesa? Eu adoro. Adoro. Então eu não gosto, cara. Então eu não vou mais no extra jacaré. Porra, eu gosto pra caralho, nossa. Mentira. Não, mas é igual isso aí. Porque, por exemplo, hoje a grande moda, né, é comida japonesa. Muitas pessoas adoram. E há uma repulsa, ame, né? Ou odeio, né? E há uma rejeição, não rejeição, né, mas... uma porrada quando a pessoa não gosta, porque parece que como se fosse água, né? É. Todo mundo gosta, ele não gosta, ele é estranho. Como, né, que você não gosta? Exatamente, né? E a coisa de sabor, né? Sabor então, é uma coisa... Eu fui com os amigos final de semana num lugar comer comida japonesa, eles se arrebentando lá, cara. Eu não consigo gostar, mano. Eu já experimentei, eles, não, olha no show e aí, pá, não sei o que. Eu, mano, não tem jeito, não vai, velho. Não mexe. Não vai. E isso eu coloco muito relacionado à compra, na compra, né? Quando vai comprar um sabor específico. Que nem, por exemplo, eu gosto de morango, eu vi tal na internet que tem um sabor de morango. E aí ele quer aquele. Mas vocês sabem dizer, né? Assim, ó, tem um morango, não necessariamente mais caro. Às vezes pode ser mais caro, né? Mas que você vai sentir de fato mais, né? Tem que ir, alfaca e menta de morango, cara. Alfaca e menta. Alfaca de morango, cara. É um fumo que você fuma, tem gosto de manteiga, velho. Parece que tá no Cinemark, mano. O negócio é muito enjoativo e vende muito, cara. Vende muito. O pessoal vem procurar de longe esse fumo. Que já viu morango e já... um cara de Campinas, comprou uma caixa que não achava, cara. E é um fumo, meu. Não dava nem um passo pra pegar esse fumo. E o cara veio de Campinas, comprou uma caixa, né? Então, é muito subjetivo. É bem complicado isso. Essa parte, né? É complicado. Eu acho mais que no setup. Porque, por exemplo, no caso do Danilo, mais do Danilo... Talvez tenha a oportunidade de experimentar, né? Porque você está sempre com os rochas acesos. Pode ser que você consiga, né? Uhum. Acender, se tiver um sabor, se o sabor estiver disponível para você preparar o roche, dá para ele sentir um pouco, né? Não, cara, eu sou bem solista isso aí. Por exemplo, assim, o cara, eu queria experimentar tal fumo e tudo mais. Eu pego, abro o fumo pro cara e experimenta, cara. Eu sou bem solista. Mas no caso do Thiagão, por exemplo, o oposto, né?
devido ao espaço e também onde você está inserido, que é dentro de um hipermercado, né? Sim, sim. Fica um pouco mais restrito, né? Essa parte. Exatamente. De poder realmente fazer com que o consumidor sinta o sabor que ele pretende, a expectativa dele, né? Exatamente. Mas em breve vamos pedir para trocar os seguranças do Extra lá, para ver se eles liberam. Não, mas aí é complicado mesmo essa parte. E aí você tenta fazer o quê? Você tenta descrever, você tenta falar da sua experiência, a experiência de amigos, outros consumidores? Como é que é a base para você explicar? Eu vou muito, não pelo meu gosto, mas mais pelos gostos do cliente, mais do que o pessoal fala, né? Tem essência que eu particularmente não gosto. Mas tem umas que o pessoal fala, não, esse fumo é bom pra caramba, e eu tento investigar como que é que o cara gosta, o cara curte mais cítrico, mais doce, tento dar uma investigada e vambora, né? E é bem complicado, né? Porque tem marcas e marcas, né? E sim, pra você poder hoje em dia explicar vários sabores de várias marcas, é complicado. Exige tempo, né, pra isso, né? Exatamente. Antigamente eu tinha um lounge lá, né, na minha loja, e, pô, cara, era legal, era pra diversificar bastante os sabores, cara. E isso ajudava bastante na compra do cliente. Porque, por exemplo, assim, tem fumos que são caros, né, cara? Pô, o cara vai comprar uma Tangiers, é caro. E o cara fica meio assim, o cara experimenta lá e compra, entendeu? Eu tava com um amigo, pô, 3 Tangiers, né? Então é uma coisa bem legal isso daí. Então, eu dou mais a minha opinião pessoal, né? É, como eu não tenho a disponibilidade dele de ficar acendendo, tipo, pro pessoal provar e ter a noção mais ou menos do que ele tá comprando, eu dou a minha opinião pessoal. Pô, você curte? Pô, mano, não curto. Nunca fumei, nunca provei, mas tem aquela ali que eu gosto mais. Explico mais ou menos o meu feedback. Basicamente, você não tem medo de explanar, dar a sua opinião. Eu falo o que eu penso. Se o cara comprar e gostar, porra, maravilha, que ele vai comprar mais. É, e também mostra que, né, os gostos são totalmente diferentes em vários casos. Com certeza, tem, com certeza. Tem cara que chega pedindo fumo exótico, tipo, muito diferente lá na loja, pô, vou tentar conseguir pra você, mas, pô, você curte, ó, não curto. Teve um cara que chegou lá e falou assim, ô, mas aí, já mexe, é bom? Eu falei assim, cara, você gosta de ameixa? Ele, não. Então você não vai gostar do fumo, cara, eu sou bem real. O Mazai laranja é bom? Você gosta de laranja? Pô, cara, eu odeio laranja. Pô, cara, então um fumo de laranja vai ser ruim pra você, cara. Então, Tenta pegar o que ele gosta, relacionar, isso que eu falo. O que você gosta? Ele fala, ah, eu gosto de tal coisa. Começa a indicar um lado pro cara. É, o Diegão tá aqui, né, ele faz parte da Real Ruca. E temos vários outros blogs aí espalhados pelo país, blog do Arguile, blog do Tio Bob, Narguile Club, dicas de Arguile, enfim, vou esquecer um monte aqui. Blog pra cacete. Blog pra caramba. E aí é importante, né? Eles contribuem muito pra que na hora da compra, na hora que o sentimento de criança vá lá, tem os dois lados, né? Pra ajudar essa criança que existe dentro dos consumidores. A parte de passar a informação dele já aí com uma base. Enfim, eu quero limão, por exemplo, vou pegar um sabor aí. Eu quero limão, mas tem 3 possibilidades, né? De 3 marcas, que ele já deu uma pesquisada. E ao mesmo tempo, para vocês, né? Vocês também, os dois procuram conhecimento e cada um usa pro seu sim, âmbito, sim, né? Sim, é legal, eu tô com acesso à informação, né, cara? Esses negócios de consideração de blog ajuda muito, né? A pessoa escolher no final. E vocês visualizam, você, no caso, Danilo, você visualiza muito blog pra se informar? Cara, pra poder, eu visualizo, cara, eu fico o dia inteiro, cara. Pra poder contribuir da melhor maneira possível? É que no blog hoje em dia é muito complicado, né, cara? É em relação a tudo, né? E queimar produto e tudo mais. Então eu tenho sempre que estar ligado e ouvindo opinião, né, cara? Porque afinal disso eu vivo disso, né, cara? Então é bom você ficar ouvindo a opinião das pessoas. Tiagão, você vasculha muito aí as informações dos blogs pra poder passar? Demais, cara, demais. Fico o dia inteiro lá na internet, lá. Facebook? Sim, no Facebook, tô direto lá nos blogs e o pessoal da loja até reclama, pô, você não sai desse computador? Eu, vem aqui então, pô. Tô estudando. Fica um pouco, fica pra você ver aqui como é. Não é fácil não, procuro o dia inteiro novidade, sempre buscando fornecedor, buscando preço melhor. E os blogs contribuem bastante pro seu... Demais, demais. Pro seu trabalho. Com certeza. As reviews que o pessoal faz, e aí por aí, já ajuda bastante. Já pouco uma boa pesquisa extensa, né? Exatamente. Contribui, não contribui, né, cara? Porque o cara vê no site americano, vai, um exemplo, vai, fumo X, $7. Ah, por que seu fumo tá vindo por 80, cara? Você, exatamente. Cara, porque é Brasil, cara, o imposto sabe, né, aqui é caro, o cara não sabe que tem um aluguel caro e tudo mais. Exatamente. E você, Rael? Bom, eu, particularmente, tipo assim, é muito de gosto, né, cara? Igual a gente falou aqui. Negócio de blog é complicado. Eu acho que, assim, eu... Cada um tem o seu gosto, a sua forma de pensar. E eu não digo que eu fico o dia inteiro ligado, antenado ali, né? Porque sempre que dá, eu...
eu vou lá, dou uma olhadinha. É sempre bom você saber, porque, aliás, a gente que vive disso, a gente tem que estar por dentro. Internet de tudo, é tudo, né, no meu ramo, cara. Inclusive das tendências, novidades, a gente corre atrás. Tem coisa que, pô, a gente sabe que lançou lá fora, a gente tenta trazer para poder dar uma, né, uma preferência. O cliente tem uma preferência por você, tem um produto diferenciado para poder te chamar a atenção também, né? No meu Facebook são 100 a 150 perguntas diárias, cara. Então é complicado, cara. E às vezes nem dá pra responder todo mundo, o pessoal fica bravo, né? Pô, cara. E tem uns caras que, meu, o cara manda uma lista desse tamanho, você tá pelo cara. Aí eu faço toda a cotação do preço e mando pro cara. Ah, beleza. Aí o cara manda outra lista. Aí outra lista. O cara falou, beleza. Só pra esse cara perder 20 minutos, né? É complicado você dar atenção pra todo mundo, cara. E ainda mais vocês que trabalham com lojas físicas, né? Sim, sim. Em que o online é uma parte feita, né? Mas acredito que o trabalho mais árduo é ali na física, né? Porque tem que estar presente, né? Sim, é o que eu tava falando com o Diego. Ele tava falando de dar uma reforçada no site online lá, mas é complicado pra gente, que às vezes tem um produto na loja, a gente coloca ele no site, e às vezes vende na loja, não dá tempo de tirar do site. Fica uma confusão, exatamente. Reclama, né? Tem que criar uma estrutura bem legal pra poder conciliar essa principalmente essa questão de estoque, né? Porque complicado, cara. Às vezes vem um cara, tipo... Compra tudo, cara. E aí você tem que atualizar, e aí não dá tempo, que você tem que atender o pessoal. Aí o cara vem, te leva todo o seu estoque e vendeu no site, vai, duas unidades, como que você faz? Fica a situação horrível. É complicado o site. Quando eu tinha site, eu tinha... O site era um preço e na loja física é outro. E no site era mais barato, né, cara? Porque na final, no site, você não paga aluguel, você não paga funcionário, você não paga segurança, você não paga luz, você não paga água. Então é muito complicado esse negócio. É complicado. O preço no site, que realmente essas vantagens tem no site, e o cara chega lá, não, mas mostra lá, não, no seu site está mais barato, cara, e como é que aqui está mais caro, né? E até você explicar, o cara entender isso, é muito difícil. E é mais difícil explicar como essa variação de preço do que mudar o setup dele, né? Com certeza. Porque é uma ideia que não... Que a ideia do cara não vai mudar. Ele vai mexer no bolso, né? Não, ele vai bater o pé. E com certeza vai até o fim com isso. Com certeza. Muito bem, meus amigos. Estamos chegando ao final do ArguileCast. Passou rápido, hein? Já? Passou rápido de novo? Caramba. Boa, né? Sensacional. Diegão tá impressionado. Diegão, vamos reunir Real Ruca para vir aqui, né? Tem que... Pô, aí sim. Aí eu vou ter que fazer um ginásio aqui. Porque são tantos integrantes que... Mas com certeza a gente vai receber eles, a gente vai marcar certinho. Mas é isso. Finalzinho do mais um ArguileCast. Quero que vocês mandem os últimos salves aí. Alguém mandou uma mensagem, alguém que não faltou. Aqui. Um abraço pro Thiago Scott, né? Pro GCE, que são meus parceiros aí. É o Schotten. É o Schotten. É que Scotten, ele fala, não é Scotten, é Schotten. Aí uma mensagem do Gil, ele falou que o Medusa está à venda. Vamos se falar aí, Gil, vamos ver. Deixa eu ver se tem mais algum salve aqui, que o WhatsApp vocês não para. Vocês têm algum, né, aí, algum salve na mente? O Felipe Zagabria, o Zaga. O Rolândia. O Zaga, que é o sempre... O Zaguinha, né, velho? É sempre alvo de memes e montagens épicas, cara. Abraço pro Reco aqui, que adora o mandarim. Quer que eu venda uma caixa de mandarim pra ele lá? Eu acho que praticamente é só. Acho que lembrei todo mundo aí. E aí, Rael? Tem alguém aí? Bom, mandar um salve pro pessoal de Diadema em si, né, cara? Pra estar acompanhando mais aí essa questão cultural, tendência, pra gente poder estar crescendo junto, né? Não só a loja em si, mas o mercado, né? Fortalecer a região. Com certeza. Do ABC, que hoje é muito escassa. Tem um pessoal da Pura Essência do ABC também, queria mandar um abraço pra eles. O Bruninho e o Pércio. Pércio Conte. Gente fina pra caramba. Mandar um salve pro pessoal lá de Eldorado, de Diadema também, que fortalece a nossa loja lá, dando uma atenção. Pro Osmar do Eldorado, que vende também, só que às vezes ele me indica aí uns clientes, ele sabe que ele não tem o produto, acaba me ajudando um pouco também, que sempre que eu posso... Show. É bom você criar, tipo, um vínculo, assim, umas parcerias. Amizades você... bacanas, né? Parcerias legais. É que sozinho ninguém vai pra lugar nenhum, né, com cara? Com certeza. Com certeza. Ó, vou mandar alguns abraços aqui da nossa página. Lucas Miranda, ele fala, saca, manda um salve para o meu parceiro Bruno Rocha, da Smoke Tabacaria de Campo Grande. Um abraço pro Brunão e também para o Lucas. Ah, que mais?
Samir Raymond. Oh, fala, Samir. Obrigado pela sua presença aí para a Tabacaria Premium. É o Samir da Tabacaria Premium. E é isso aí. Mais abraços. Vamos lá. Danilo Salgado. Fala, Dan. Obrigado por mais uma segunda-feira junto com a gente. Rafael Ernest da Rosa junto com a gente também. Lucas Negreiros, Jefferson Vilar. Rolando mais a página aqui. Temos... Vamos lá. Iago Herculano, Jean Mancini, João Pedro Falcão, a Karen Herculano Neumann, toda segunda-feira acompanhando o nosso Agricast, ela que começou a acompanhar depois do programa com as meninas, Vinícius Fernandes, Ricardo Zorek Daniel, Renan Paulo Candiago, o Felipe Toshiro, fala Mr. Toshiro, o Jader Casa, o Alexandre Silva, que mais? O Wellington Rocha, o Matheus Menezes, o Jonathan Schiavinati, o Luiz Felim, mandei um abraço para ele também, para o Leandrão da Smoke Team, o Thiago Fernando de Lima, o Guto Gomes, e é isso aí, tem muitas pessoas mandaram mensagem aqui para mim, peço desculpas se algum salve não foi enviado, mas a gente tenta aqui fazer o melhor possível. Nicolas Cordelli, fala Nico, obrigado pela sua presença, manda um abraço aí para o Rafa, teu irmão, gente fina demais. Rafael Zanotto, Vinícius Júnior e Bruno Massini, já falei esses abraços, mas falo de novo, porque aqui no Aguilicast a gente não para de mandar os salves e abraços nesta segunda-feira. Um abraço especial para a Oficial Ruka Time, siga lá no Instagram, @OficialRukaTime, do meu grande parceiro e amigo Bruno Rocama de Campo Grande. Aproveitando para mandar um abraço de Campo Grande para Walter Júnior da Ruka Star Tabacaria e toda a galera que acompanha o nosso Aguilicast. Gil Francisco, que está lá, olha quem está em Voz do Iguaçu. Gil Francisco, Lucas Hernandes da Cruz e Rodrigo Zóio. Time de peso, né? Puta. Ó, não fui eu quem falei, foi Danilo Lázaro que falou que é um time de peso. Mas um abraço para essa trinca, esse sensacional. E 3 de dezembro estaremos aí. Falar de alguns eventos, né? Vamos lá. Tem um evento que vai rolar dia 1 de novembro lá em Maringá, o Maringá Fest, né? O Maringá Ruka. Tá presente lá, Zeus. Vai ter também... Em novembro, no dia 8, o Festival de Ribeirão, o Ruka Fest Ribeirão. E em dezembro tem o evento lá do Gil. E neste final de semana teve o Nargis Shop, né? Um grande abraço para o Tim Mello e todo mundo de Brasília que compareceu. O Spider não, né, não podia deixar de faltar, então compareceu lá representando aqui São Paulo. Obrigado a todos. Queria agradecer agora a presença dos nossos convidados. Danilão, muito obrigado pela sua presença. Espero mais vezes aqui no Arguilicast. Obrigado, espero que tenha gostado. Opa, achei sensacional, cara. Obrigado por ter me chamado aí. É um programa que cada vez ganha mais proporção no mercado nacional aí. E é isso daí, cara. Quando você quiser me chamar, tô aí. E eu vou lá visitar. Pode ter certeza que eu vou. Tem que aparecer na minha loja aí, todo mundo aqui, ó. Danilão, Daniel. Diego fala 6 meses que quer ir lá e não vai nunca. Danilão. Vai lá que vocês... Vou levar Diego Souza. Agora que, eu descobri que eu e Diegão moramos perto, até as sessões vai rolar. Topa, né? Não vai, dar, não vai fazer desfeita. Não. É poucos quilômetros de casa, rapaz. Pô, do lado. Junta todo mundo. Com certeza. Vamos juntar a galera. Raulzinho, muito obrigado pela sua presença. Uma honra receber um grande amigo aí que sempre me tratou muito bem. E nada mais justo do que ser recíproco aí no recebimento aqui no Arguilicast, na sua presença aqui. Obrigado. Desejo uma boa semana e sucesso a Moraes e também a minha Narguilis. Agradeço imensamente a oportunidade aí, saca? Sempre que você precisar, cara, se você quiser, pode chamar a gente aí que a gente tá presente. Independente de qualquer coisa aí, pessoal, Arguile, vamos sentar, vamos trocar uma ideia que é sempre bom estar com pessoas de bem. E vou lá em Diadema. Quero ver, cara. Tem lugar pra ser ele, né? Tem lugar, cara. Ó, promessa é dívida aí. Isso que é bom, no final de semana, fala assim, não tem nada pra fazer. Pô, pra geralmente eu fumo Roche. Fala assim, então vamos fumar o Roche dos nossos amigos, né? Pô, o pessoal acaba esquecendo um pouco de Diadema, pô. Vamos fortalecer aí. Só pô, porque Diadema foi final do mundo. Vou fumar um Roche na semana. Pô, vou fazer o que lá em Diadema, cara? Vai pra Moraes. Vai pra Moraes. Vai pra Moraes. Queria fazer um adendo aqui, mandar um abraço pro meu parceirinho aí, Vitor Santos. Gente fina, corre comigo aí para todos os momentos. Tiagão, muito obrigado pela presença. Um salve lá para a família Vuelta Barro. Vou comparecer. Essa é a mais próxima de todas. Se eu não for, você pode parar com segurança e bloquear a minha entrada lá no Extra Jaguaré. Então, um abraço. Obrigado pela presença. E também desejo uma ótima semana. Valeu, obrigado, mano. Obrigado, saca. E o pessoal tá me cobrando aqui, que eu falei que ia lançar uma promoção aqui pra quem for. Assim, então, amanhã, quem for na loja amanhã e falar que assistiu o Arguilicast aí,
vai ter 10% de desconto nas compras de qualquer produto para narguile, beleza? Pô, aí sim. Maravilha. Show de bola. Só amanhã, hein, galera? Não perca. queria agradecer também a presença do Diegão Souza aí da Real Ruca. O André Menezes. Sobrenome tá. É o Dedé. É o Dedé. Mas não tem o Didi, não, né, Dedé? Não tem Didi, só tem o Dedé. Obrigado pela presença também de vocês dois que ajudaram bastante a gente aqui no ArguileCast. Eu sou Gabriel Sakamoto, você assistiu aí o ArguileCast de número 29, a presença de Danilo Lázaro, da Minha Narguiles e Acessórios, Israel Melo da Moraes Tabacaria e Thiago Arenas Lanzo da Tabacaria Verta Barro. Eu queria agradecer de coração a cada um que conectou no www.youtube.com/ArguileCast. Semana que vem tem mais um programa, edição de número 30. A gente volta com mais discussão, mais descontração e uma forma interessante de começar a sua semana, a sua segunda-feira. E desejo também uma ótima semana. Quer assistir? Não assistiu o programa inteiro? Assistiu desde o começo? Vai estar disponível aí no youtube.com/ArguileCast. Curta e compartilhe para os amigos, familiares, namorados, amores, para quem você quiser. Vai estar disponível lá no blog do Arguile, no Narguile Club, no blog do Tio Bob, na Real Ruca Brasil. Grande abraço para essa família que é a Real Ruca Brasil. Tantas pessoas bacanas num grupo aí, trocando ideia e mais do que isso, humildade prevalecendo. Então, Real Ruca, um grande beijo, um grande abraço para todos vocês. Eu sou Gabriel Sakamoto e voltamos na próxima semana. Tchau, um beijo. Esse foi o ArguileCast. Tchau, tchau. Você nasceu para isso daí, hein, cara?